Agora sim, 9 horas mais 3 minutos. O Fora do Ar já está em andamento nesse sábado. Claro, hoje um dia totalmente especial, pois teve um grande jogo eletrizante na Série A do Campeonato Brasileiro, Internacional e Flamengo. Flamengo e Internacional se ocorreu no Maracanã, jogo eletrizante, com vitória do Flamengo, de virada pelo placar de 2 a 1. Agora, com esse resultado, o Flamengo depende apenas de si para conquistar o Brasileirão de 2020. Era Fora do Ar, tem o apoio especial de Zoinho Lanches, tradição e qualidade há mais de 35 anos em Caxias do Sul. Faça o pedido pelo telefone 54 34 19 66 43, ou pelo telefone 54 9 91 12 70 75. Também o Fora do Ar tem um apoio de Fênix Cursos e Terapias, com a terapeuta sistêmica familiar Joselene da Rosa. Entre em contato pelo telefone 54 9 8159 5505. O Fora do Ar, edição especial neste domingo, repercutindo tudo de Flamengo e Internacional. Também tem apoio de Total Assistência Técnica e Informática. Contamos com uma equipe com profissionais qualificados para atender a sua demanda em TI. Telefone 54 3223 3369. E começou esse Fora do Ar apresentando esse timaço com torcedores do Internacional e também do Flamengo. Bom, como o Flamengo venceu, vamos iniciar com torcedores do Flamengo. E um convidado muito especial, ele, Dudu Ultramari. Dudu, muito boa noite. Boa noite, Ivan. Boa noite, demais colegas aí da nossa live. Temos bastante que conversar aí, Ivan. Porque eu tenho ouvido aí a repercussão depois do jogo, com alguns insultos aí à nação rubro-negra, e acho que a gente tem que debater isso bem, de uma maneira bem justa, tentando tirar a emoção da jogada, para que possamos, né, chegar a conclusões racionais sobre tudo que aconteceu hoje e que vem acontecendo ao longo do campeonato, inclusive na rodada que precedeu essa, né? Porque o VAR não funcionou, por exemplo. Mas vamos lá. Boa noite, senhores. Bem lembrado. Vamos falar, com certeza, sobre o VAR. Outro torcedor do Flamengo é ele, Zé Renato Oliveira. Zé Renato, muito boa noite. Boa noite para você, Ivan, os colegas aí que irão compor essa mesa de debates pela internet, pessoal que está acompanhando aí no Fora do Ar. Com muita emoção, eu agradeço esse convite seu, Ivan, para falar um pouco desse Flamengo que começou uma temporada campeã, depois, com o agravante da pandemia, o parada de futebol, o retorno, o Flamengo não foi mais o mesmo, né? Perda de técnico, troca de técnico, e a gente vê agora um Flamengo com chances de ser campeão brasileiro na última rodada. Mas uma palavra para os colorados no dia de hoje: não tem nada decidido, nada decidido. O Flamengo pode sim perder pontos para o São Paulo no Morumbi e o Inter ganhar do Corinthians no Gigante da Beira-Rio. Lembrando que Inter enfrentou Corinthians na próxima quinta-feira, às 9h30 da noite, e o Flamengo enfrenta o São Paulo também na quinta-feira, às 9h30 da noite, nesse jogo no Morumbi. O Inter joga em casa e o Flamengo joga fora de casa. Também agora, falamos dos torcedores do Flamengo, vamos para os colorados. Fábio Rauch, ele que é do consulado do Internacional. Uma boa noite, apesar dessa derrota pelo placar de 2-1 do Inter para o Flamengo. Boa noite, Fábio. Boa noite, Ivan. Boa noite, muito especialmente a toda a torcida colorada. Te agradecer pelo convite. Saudar também aqui os nossos colegas de debate. A propósito, Ivan, com o Fora do Ar, tu que tens já uma experiência no jornalismo esportivo, sobretudo local aqui de Caxias do Sul,
te desejar toda a sorte no teu novo projeto aí e da nossa parte no que eu puder contribuir em nome do Consulado do Esporte Clube Internacional aqui em Caxias do Sul, e também como jornalista que sou, sempre estarei à disposição para contribuir com o amigo e com as suas iniciativas em favor do esporte e da comunidade local. Bem, o resultado foi ruim, evidentemente, e para que esse condicionamento permanente ao Flamengo? O que explica isso? O pênalti mal marcado contra o Vasco, o Vitor Cuesta tirado da partida de hoje, num pênalti inexistente com o terceiro cartão amarelo, o Rodinei no lance cabal da partida hoje, ele chega de forma atabalhoada, mas fica muito claro, inclusive para os próprios atletas do Flamengo, que comentam isso no decorrer do lance em campo, no gramado, ninguém percebeu intencionalidade do Rodinei. Mas, claro, na letra fria, o árbitro examina o VAR e coloca na dúvida, favorece o Flamengo. O Flamengo tem mais qualidade técnica, o Flamengo tem mais investimento, o Flamengo tem mais grupo. Não havia a mínima necessidade de prejudicar o espetáculo fazendo um crime como esse que foi feito dentro de campo. Mas, é claro que é muito mais interessante ter o Flamengo como campeão brasileiro, do ponto de vista de venda de camisas no Brasil inteiro e fora do país. Para a mídia do centro do país é extremamente interessante, é capaz de ter até uma série do Netflix, se o Flamengo for campeão brasileiro, como fizeram antes de forma ridícula, no último título da Libertadores da América. Então eu fico extremamente indignado com isso que está sendo feito em âmbito nacional de forma escrachada. E o VAR surge de uma forma muito lamentável. O VAR hoje em dia ele legitima aquilo que o árbitro não tem coragem de marcar dentro de campo. Como, por exemplo, para que chamar o VAR no lance do Pedro? Na cara dura, no, no, nos olhos do juiz, ele empurra o zagueiro Zé Gabriel do Internacional e parte em velocidade. Para que chamar o VAR nisso? Simplesmente marca a falta e faz o jogo correr. Não, eles deixam acontecer o gol, porque ele já tinha condicionado o jogo a partir de uma interpretação do VAR. Ali ele anula um gol a partir do VAR e politicamente estabelece uma certa compensação. Então, assim, ó, lamentável o que aconteceu. O Flamengo, por toda a sua qualidade, pelo tamanho da sua torcida, da sua instituição, não tem a mínima necessidade de depender de condicionamento de arbitragem, de mídia e por aí afora, mas infelizmente é o que está acontecendo. Então, assim, ó, entreguem a taça para o Flamengo hoje e encerre o campeonato, porque vai acontecer de tudo. Se o Inter estiver ganhando a partida, vão achar uma forma de o Corinthians empatar. O Flamengo já é o campeão desse campeonato desde sempre. O que prejudicou o Flamengo foi a sua própria oscilação técnica ao longo da competição. É um time mal treinado, é um grupo aparentemente desunido, desinteressado. Então, com toda a qualidade que tem, o que surpreende é o Flamengo já não ter ganho esse campeonato com muitas rodadas de antecipação e chega no final dependendo de condicionamentos para carimbar um título de um grupo desinteressado que não parece levar muito a sério a competição. É muito triste ver o que nós presenciamos hoje. 7h12, este é o Fora do Ar, com grandes presenças, o Zé Renato Oliveira, também o Dudu Ultramari, o Fábio Rauch e também o Zé Teodoro. Zé Teodoro, muito boa noite. Hoje o Internacional acabou perdendo de virada, mas muita gente reclamando da arbitragem. Boa noite, Zé. Boa noite, Ivan. Boa noite ao Fábio, também ao Zé Renato, também ao Dudu. Quanto tempo, Dudu? Eu tenho de princípio básico da minha vida é respeitar as escolhas, as preferências. Eu respeito o torcedor do Flamengo, Dudu, respeito o Zé também, porque eu sei o que quer torcer, o que quer paixão torcer para um time. Agora, nós temos que dividir em duas partes. O torcedor flamenguista, o torcedor do Grêmio e o próprio torcedor do Colorado, o Internacional vai dizer assim: não, nós perdemos para um dos times lanternas do Campeonato Brasileiro, que era o Sport Recife, que não ganhou mais de ninguém, que se ferrou e só vai se salvar pela incompetência do Vasco. Um timeco, Sport Recife, veio no Beira-Rio e ganhou do Internacional. Essa é uma parte. E é isso que a gente reclama. A gente não reclama perder pontos para o Goiás, perder pontos para o Curitiba,
perder pontos para o Bahia em casa. Nós não reclamamos disso, porque naquilo lá era absolutamente normal no Internacional, era uma campanha razoável. A gente reclama é perder ponto para o Sport Recife depois da campanha que o Inter fez de recuperação. Aí sim a gente reclama. Essa é uma parte. A outra parte é o jogo de hoje. E é o jogo de domingo passado. Se o VAR não estava equilibrado domingo passado, o Internacional não tem nada a ver com isso. É problema da incompetência de quem administra isso. Se não estava equilibrado, a incompetência de quem administra isso. E mais uma coisa. Se rever 200 mil vezes, o Rodrigo não estava impedido. O Rodrigo Dourado que fez o gol. E eu quero também analisar o gol do Gabigol contra o Corinthians segundo. Também quero analisar isso. Para depois a gente equiparar as coisas, botar as cartas na mesa. É. O árbitro de hoje é o melhor árbitro do futebol brasileiro. Cotado para a Copa do Mundo. Sim, bota o árbitro, o melhor árbitro brasileiro, para aparentemente estar tudo tranquilo. Botamos do melhor árbitro para pitar o jogo, então não há o que reclamar. Mas sim, há o que reclamar. Faz um primeiro tempo excepcional como arbitragem. Uma arbitragem incontestável no primeiro tempo. Não porque deu o pênalti para o Inter, porque o pênalti foi. Inclusive o árbitro da Globo lá disse que foi o pênalti. Um segundo tempo caótico, que deixa a dúvida. Se teve intenção ou não teve, eu não sei. Mas deixa a dúvida. E qual que é a dúvida? É numa falta que, inclusive, o árbitro da Globo disse que não seria cartão amarelo. É vermelho. O VAR teria que chamar para fazer o juiz corrigir um erro que ele não deu no início, que era o cartão para o Rodinei, o cartão amarelo. Porque o Rodinei mantém a bola o pé no chão ao fazer a falta. Não levanta o pé e baixa para fazer a falta. Mantém o pé no chão para fazer a falta. Então, falta cartão amarelo. Isso é pontual. E a derrota de hoje, ela passa pela qualidade do Flamengo, mas antes disso, ela passa pelo jogador a menos do Internacional no campo. Se o terceiro gol que o Flamengo fez foi mal anulado e foi gol, ele é consequência do primeiro lance da expulsão do jogador. Porque estava nítido que se o Internacional não perde o Rodinei, o Internacional não perde esse jogo. Não perde esse jogo. Eu não quero dizer aqui que o Flamengo tem que ser campeão brasileiro. Ser ligeiro de dizer isso. Agora, todos os indícios que aparecem, eles apontam para que é necessário que o Flamengo seja campeão brasileiro para esquentar o Campeonato Brasileiro, que estava morto. O Campeonato Brasileiro estava morto. Aí o Flamengo vem na arena e um treinador que não tem ética qualquer, que está morrendo com seu próprio veneno. Não quero dizer que entrega o jogo para o Flamengo, mas o sorrisinho depois, qual a intimidade que esse cidadão tem com Bruno Henrique, com Arrascaeta, com Luiz Arão, qual a intimidade que ele tem? Qual a intimidade que esse cidadão tem com esses jogadores para terminar o jogo e sorrisinho no meio de campo? Aí recupera o Flamengo volta para o campeonato. E aí a grande mídia enlouquece com isso, porque o Flamengo estava morto. O Flamengo estava morto. Então, nós vamos perder o título brasileiro. O Internacional vai perder, o Internacional não vai ser campeão brasileiro. Por causa de hoje. Ah, mas o Internacional perdeu lá pontos atrás. Sim, há 13 jogos atrás o Internacional era um mero participante da competição. Mas de 13 jogos para cá, o Internacional virou candidato ao Campeonato Brasileiro. E passou por São Paulo, passou por Flamengo, passou por Atlético, passou inclusive pelo time da Arena. E se credenciou a ser campeão brasileiro. Aí chamou a atenção daqueles que estavam amortecidos, adormecidos. Então é o seguinte, ó. Por que que a taça não estava hoje no Maracanã? Por quê? Pergunta que eu faço. Não tinha um time que ia ser campeão brasileiro hoje se vencia seu jogo? Hein? Por que que a taça não estava lá? Ah, porque entregava lá no... Não. Se o Internacional ganhasse hoje, seria campeão brasileiro. Então a taça tinha que ser entregue hoje. Então, CBF, Globo, Companhia Limitada, entreguem a taça já para o Flamengo antes de domingo. E outra coisa, Vasco bailou. Botafogo bailou. Fluminense fez uma campanha razoável.
Então, é necessário que esses aí permaneçam, tenham alguma razão para dizer que o futebol do Brasil está no centro do país. E aí eu culpo o Internacional. Culpo. Porque tinha que estar hoje no Maracanã com 4 pontos na frente. Para rasgar, para abrir as porteiras, para aniquilar o poder econômico e político desse país, que eu não sei quando que vai acabar. 7:19. Esse é o Fora do Ar aqui. Opinião é livre aqui no Fora do Ar. Fique à vontade, comente, curte e compartilhe. Lembrando que a Série A do Campeonato Brasileiro teve rodada nesse sábado com Fortaleza e Bahia. O Bahia venceu pelo placar de 4-0 e o Coritiba perdeu para o Ceará por 2-0. Já pela Série A do Campeonato Brasileiro também, nesse domingo, Corinthians e Vasco ficaram no 0-0. O Sport perdeu para o Atlético Mineiro pelo placar de 3-2. Os gols do Sport foram de Dalberto e Thiago Neves. E do Atlético Mineiro, Jair, Rafael Thierry contra e Marrone. Em andamento, Grêmio 0, Atlético Paranaense 0. E Santos 0, Fluminense 1, gol de Luca. Claro, vamos falar agora de Flamengo 2, Inter 0. O gol do Inter foi de Edilson na primeira etapa, aos 11 minutos. E depois o Arrascaeta empatou aos 28 e o Gabigol marcou o gol da virada aos 17 minutos. Já quero aproveitar e mandar um abraço para nossos comentários que estamos tendo aqui no Fora do Ar. Também estão participando o Jefferson Rodrigues. O Jefferson Rodrigues, ele que está dizendo que o comentário do Zé está perfeito. Esse comentário do Gerson Rodrigues, além disso, ele falou que tem a mesma visão e ele concorda, o Gerson Rodrigues concordando com a opinião do José Teodoro. Portanto, esses comentários do Gerson Rodrigues e também temos uma outra participação aqui do Jorge Baltar, o nosso narrador Jorge Baltar, diz que está nos acompanhando, o Jorge Baltar e também o seu amigo, o Jair Killing, Jair Jorge Baltar e Jair Killing, olhando aqui o nosso Fora do Ar. Muito obrigado pela audiência de todos e curtindo aqui o Fora do Ar. Muitas pessoas, claro, não esqueçam de curtir esse programa especial, sempre participando aqui do Fora do Ar, curtindo o Jefferson Rodrigues, o Eleu Reis, o Jorge Baltar, também o Alex Paz, o Clayton Silva, Tiago da Costa Silva, o Wagner Sicone e o Felipe Guilherme Maier. Muito obrigado pelas curtidas aqui. Vamos, então, às participações. Dudu Ultramari, o que pode dizer do Flamengo? O Flamengo é candidatíssimo agora ao título. A arbitragem favoreceu ao Flamengo, na sua opinião? Vamos lá, então, Ivan. Pegando o gancho que o Zé Renato deixou, eu não acredito que o campeonato esteja decidido ainda. Não acredito. Porque, vou falar um pouquinho do Flamengo, vou falar do Internacional e vou falar do jogo de hoje. O Flamengo, eu também discordo do Fábio, de que o grupo do Flamengo esteja desinteressado, que o grupo do Flamengo não esteja animado com nada. Eu, por exemplo, acho a diretoria do Flamengo atual tem uns 2, 3 ali, a começar pelo presidente, são de péssimo caráter. Ou seja, o meu presidente é uma pessoa que eu, até pelas alianças políticas que ele fez na vida, aí, eu acho uma pessoa de péssimo caráter. Então, assim, só que a gente tem que saber separar a instituição, né, o Flamengo, das pessoas que estão lá. Em relação ao grupo, ao Flamengo, ao treinador, o Flamengo ele tem sido refém de más escolhas para dirigir esse grupo. Tanto o Domenech quanto o Rogério Ceni não tem lastro, não tem estofo, não tem história para dirigir o Flamengo. E por isso que esse grupo do Flamengo não responde como respondia com o Jorge Jesus. Era para o Flamengo ter ganho esse campeonato de sobra. Na verdade, parece que ninguém quis ganhar esse campeonato. Ninguém está querendo. Tanto é que eu não dou como certo o título do Flamengo na próxima quinta, porque eu não tenho certeza
que mais loucura o Rogério Ceni possa fazer do que ele já vem fazendo. Por exemplo, no jogo de hoje ele fez as substituições como ele tem feito ultimamente, que são completamente horríveis, mas enfim. Mas quis a história que o jogo terminasse assim. Em relação à arbitragem, Ivan, eu vou te dizer o seguinte, o primeiro título que eu me lembro do Flamengo, em que eu torcia já ferozmente, bravamente com 7 anos de idade, com 8 anos, foi o Campeonato Brasileiro de 87, curiosamente em cima do Internacional. E o Flamengo paga um preço muito caro, porque a cada 5 brasileiros, um é flamenguista. Ou seja, são mais de 40 milhões de torcedores. Então, todo mundo que não é Flamengo, de um certo modo, odeia o Flamengo. Então, eu escuto que o Flamengo é beneficiado pela arbitragem desde que eu me conheço por gente. Não há campeonato que seja em que não digam que o Flamengo foi beneficiado pela arbitragem. Só que eu diria o seguinte, pau que dá em Chico também dá em Francisco, né? Então, eu não posso concordar que existe uma retórica por parte do Inter nesse momento, dizendo que o campeonato foi preparado para o Flamengo. Não, isso eu não posso concordar. Eu posso concordar que o lance da expulsão foi polêmica. Eu não posso concordar que um árbitro FIFA tenha sido comprado pelo Internacional, pelo Flamengo. Eu acho que são teorias conspiratórias que não cabem. Vocês imaginem vocês se o gol que o Rodrigo Dourado fez contra o Vasco semana passada, em que ele é polêmico também, mas eu vi várias imagens da televisão comum mesmo, e a mim pareceu claramente que ele está impedido. Mas imaginem, senhores, que pela primeira vez na história do VAR, pelo menos no VAR brasileiro, o VAR não funcionou. Vocês imaginem se isso acontece com o Flamengo paralisado o campeonato. Aquele jogo contra o Vasco, por exemplo, tinha que ter parado o jogo ali. Ora, se tem um instrumento, é como se fosse um bandeirinha. O bandeirinha se lesionou, não pode mais bandeirar. O que, que eles vão fazer? Eles vão parar o jogo até que arrume outro bandeirinha. Eles tinham que ter parado o jogo naquela hora, que dito assim, um dos componentes da arbitragem não está funcionando. Enquanto ele não voltar a funcionar, não podemos dar sequência no jogo, inclusive na revisão desse lance. E poderia ter mudado o campeonato inteiro aquele lance. Mas aí a gente vai começar numa história de olhar para trás, olhar para trás, olhar para trás, olhar para trás, e eu não tenho dúvidas. Vão sempre dizer que o Flamengo é favorecido pela arbitragem. Eu só quero lembrar que em 2018, e se eu não me engano em 2016 também, o Flamengo foi vice-campeão brasileiro. Ora, se ele é favorecido pela arbitragem, por que não colocaram o Flamengo campeão brasileiro nesses anos que eu estou citando agora, só para citar os mais recentes? O Flamengo não é campeão brasileiro? Não era? Desde 2009. Foi 119 com um título em conteste. A bem da verdade é que esse ano ninguém parece querer ganhar o campeonato. Ninguém. E eu acho, falando com meu amigo Zé Teodoro, seguinte também, Zé, que se há um componente, um ingrediente que a CBF quisesse trazer para esquentar esse campeonato sem torcida, esse campeonato que ninguém merece ganhar, no meu entendimento, nem o próprio Flamengo merece ganhar, com o elenco que tem, com o treinador que tem, com as escolhas que fez, não merece ganhar. Mas enfim, mas eu não acho que também o Inter mereça ganhar, eu não acho que ninguém mereça ganhar. Mas eu fico pensando o seguinte, se houvesse um ingrediente a fim de esquentar esse campeonato, é muito mais verossímil tu dizer que um time que há 41 anos não é campeão brasileiro ter ganho o campeonato de 2020 do que dizer do que dar o campeonato para um time que venceu ano passado. Não é novidade o Flamengo ser campeão em relação ao que fez ano passado, por exemplo. O título de 19 foi novidade. Porra, vamos dar o título então para um clube que não é campeão há 10 anos. Agora o Inter não é campeão há 41 anos. Mas todas essas discussões, Ivan e demais amigos, já estou finalizando, eu vou dizer para vocês o seguinte, é praticamente impossível discutir, debater, né? Aqui é um bom debate, debater futebol, religião e política sem que haja um envolvimento emocional acima, sem que não haja um envolvimento emocional acima da razão. Eu posso crer piamente que se fosse o contrário o lance hoje, e eu não estou aqui querendo defender um possível erro de arbitragem, porque a mim foi polêmico.
tanto podia dar como não dar expulsão. Eu não, a expulsão, por exemplo, ela não é necessariamente precedida da intenção. Às vezes o cara não tem a intenção de fazer o que fez, mas faz, comete um lance gravíssimo e é expulso. Então eu acho que é no mínimo polêmico. Mas eu não posso compactuar com o discurso de que o campeonato está todo ele endereçado ao Flamengo. Se aconteceu de na véspera do final, da rodada final, em que ainda não está decidido o campeonato, hein? Não está. Porque com o treinador que o meu time tem, ele é capaz de tudo. O Flamengo, o maior adversário do Flamengo é o Rogério Ceni. O que as substituições que ele faz, as substituições que o Rogério Ceni faz, uma criança de 6 anos de idade não faria. Ele, o que ele fez hoje, o que salva o Flamengo é a qualidade dos jogadores. São lances pontuais nesse ano. Ano passado, com o Rogério Jorge fez de tudo hoje. Rogério fez de tudo hoje, Dudu. Ele tem feito de tudo, Everton Ribeiro, lateral direito. Lateral direito. Pelo amor de Deus. Então, assim, eu comentei até outro dia. Não dá para entender. Eu comentei até outro dia o seguinte: eu me identifico, inclusive, Zé e Fábio, com a torcida colorada, né? Eu compactuo com os senhores pelo desgosto do co-irmão dos senhores, pelo tipo de torcedor. Mas eu gosto da torcida colorada, e se esse título não tivesse para o Flamengo agora, se não fosse Inter e Flamengo disputando, eu estaria torcendo para o Internacional, porque eu acho que é merecedor, principalmente para o Abelão dar um tapa de luva nessa diretoria que o demitiu. Eu queria ver uma cena inusitada no futebol mundial, um treinador campeão demitido. Mas eu não posso, o limite disso é tirar o título do meu time. Só que eu não acho, Zé, nem Fábio, e que a gente tem um campeonato conduzido pela arbitragem. Se hoje o lance foi polêmico, se hoje atrapalhou o jogo, pode ser, eu não estou dizendo que não, mas não vamos adotar esse discurso de que o Flamengo não. e a Globo que é tão criticada por todo mundo, e eu não sou defensor da Globo, não sou advogado da Globo, mas hoje eu tenho amigos colorados me mandando mensagens dizendo o seguinte: olha o que os teus amigos da Globo estão falando, dizendo que não foi motivo de expulsão. Hoje a Globo serve, outro dia ela não servia. Dudu, foram orgasmo hoje. Foram orgasmo hoje. Mas o Dudu coloca bem aí na questão da simpatia que há entre Inter e Flamengo. Isso também tem que ser colocado, tá? Nós estamos tratando de um jogo em que o Inter perdeu, que há uma disputa de título em questão. O protesto de arbitragem, ele é válido, e antes de entrar na questão da união entre as torcidas, tem que colocar o seguinte: é evidente que não tem um ato ilícito de alguém chegar lá e diz, rouba para o Flamengo que eu vou te dar tanto. É evidente que isso não acontece. Mas a questão que a gente coloca é o seguinte: é um certo constrangimento, um condicionamento em que o árbitro se sente constrangido. Então, na dúvida, no detalhe, ele dá. Então, na dúvida, ele não dá o amarelo para o Rodinei, ele expulsa. Porque, eu insisto, foi uma jogada trabalhada em que ele dá um pisão, mas está muito claro que ele não teve a intenção de fazer aquilo ali. Então, para que expulsar? Não, mas na dúvida eu expulso. Aí depois, politicamente, ele chama o VAR num lance óbvio. Vou repetir aqui no lance óbvio, em que o Pedro empurra o Zé Gabriel, e aí ele chama o VAR. Não tem que chamar o VAR ali, tchê. Foi falta e pronto. Mas ele chama o VAR e diz assim, chamei o VAR pelo Flamengo, anulei um gol. Então, politicamente, ele exerce uma forma compensatória e tenta se isentar da partida. Com relação ao que o Dudu coloca das torcidas, sim, há um histórico de comportamentos emanados entre as torcidas organizadas do Inter, as do Flamengo, no sentido de encontros, quando o Flamengo vem jogar aqui, quando o Inter vai jogar lá, colocação de faixas. Isso é uma parte bonita do futebol, e o Internacional e o Flamengo são, notadamente, torcidas irmanadas. Aproveitando que nós estamos falando de torcida, por parte do Internacional nós tivemos um apelo muito grande, Brasil afora, para que tanto os consulados do Inter quanto as torcidas organizadas evitassem aglomerações. E nós tivemos êxito nisso, não temos, aparentemente, denúncias. Mas, pedimos um controle com relação a máscaras. Por exemplo, o nosso debate aqui entre os membros do próprio consulado, dos grupos, se deu via WhatsApp, né? Cada um na sua casa. Então a gente não fez... Nós tivemos todo um cuidado de fazer uma campanha anti-aglomeração,
e acredito que o recado, na sua maioria, se pudermos dizer assim, foi atendido pela torcida colorada, e eu quero citar também as torcidas organizadas nesse aspecto, que são sempre muito parceiras do clube, do consulado. E com relação ao campeonato em si, de fato, a Covid, ela trouxe peculiaridades, né? Jogadores cortados imediatamente por testarem positivo, o fato de não ter a torcida no estádio. Então, também não é assim, os clubes não querem ganhar. É que na realidade, os clubes também passaram a deparar com uma situação muito diferente. Jogadores que testam positivo, acúmulo de calendário. O campeonato vai se encerrar no final dessa semana, e na próxima já começa a temporada 2021. Quer dizer, é uma situação absurda com acúmulo de partidas, o que também explica esse excesso de oscilação, né? Em que o sujeito, vamos supor, o Inter é capaz de tocar 5-1 no São Paulo fora de casa, mas perde para o Sport em casa. O brasileiro, o campeonato brasileiro em si já é uma competição peculiar, nesse sentido de todos os jogos serem muito difíceis. Mas eu acredito que no contexto de pandemia que nós tivemos, essa temporada que se prolongou até 2021, esses aspectos mais pitorescos assim, do campeonato ganharam maior ênfase. Mas, infelizmente, assim, não tem como contemporizar. Com o que aconteceu hoje no Maracanã, o que nós observamos foi um árbitro constrangido, e eu acho muito improvável que aconteça uma combinação capaz de tirar o título do Flamengo. Na rodada passada houve esse episódio do descalibrou o VAR, mas pelos replays que foram feitos, o gol do Dourado foi legal, e aquele lance do pênalti é lamentável, quando o Cano do Vasco sofre o pênalti, ali era a repetição de 2005, quando nos tiraram o título na mão grande contra o Corinthians, ali era a repetição de 2005, o Vasco empata no pênalti, e o Flamengo, naquele gol do Gabigol impedido, que fez contra o Corinthians, garantiria o título já ali. Então, é evidente que não há um complô, digamos assim, de pagamento, uma corrupção explícita. Não é isso que se fala. Se fala de um constrangimento, em que, na dúvida, pende para o Flamengo. Então, o Inter luta contra os seus adversários e contra todo um sistema para o qual é mais benéfico ter o Flamengo campeão. Do ponto de vista midiático, de toda a espécie, é muito mais interessante o Flamengo ser campeão do que o Inter. Mas, enfim, tirando esses aspectos, temos que nos respeitar. Deixa eu entrar nessa discussão. Eu estou batendo muito no Flamengo, e eu quero só ilustrar o Dudu. No Flamengo foi, naqueles que cercam o Flamengo. No Flamengo eles não batem, o Flamengo merece. Sim, sim. Quem cerca o Flamengo. O Dudu foi altamente feliz quando falou alguns fatores sobre a questão do Flamengo, e digo outra. Essa diretoria do Flamengo, ela briga com a Rede Globo. Só para ilustrar para vocês, o Campeonato Carioca do ano passado não foi transmitido os jogos do Flamengo bem pela colocado. TV Globo. Bem colocado. Então não tem essa de conspiração a favor do Flamengo, para o Flamengo ser campeão. Isso não existe no atual campeonato. E eu comparo até a venda da Copa de 98 para a França, naquela final entre Brasil e França. Isso não existe, gente. Existe, não. Sim, erros de arbitragem. Existe, que é muito sério no Brasil. Por isso que eu sou a favor da profissionalização dos árbitros. Tá? É, isso é importante. O árbitro é professor de educação física. E punição para árbitro. Demissão. Passo. Porque você faz o contrato com um profissional, o profissional, se não entregar o serviço de maneira correta, correta, demite-se. Entendeu? Eu acho que tem que profissionalizar essa questão do árbitro. Se suspende o atleta, suspende o árbitro, né? Se bem que isso já acontece, né? Tem árbitros que vão para a geladeira, né? O árbitro é sufocado com uma responsabilidade muito grande em jogos decisivos. Tá? Ele tem que se profissionalizar, esse sistema tem que ser profissional. Porque o que ocorre agora? O massacre da torcida que não foi favorecida no lance sob a arbitragem. Agora, para apimentar mais essa questão, e o Grenal? E o lance do Kahneman no Grenal? Na minha concepção,
Não foi pênalti, a bola bateu na perna primeiro. E depois primeiro bateu no braço. No braço. Aqui, ó. Primeiro no braço, perna. Depois no peito. Não, primeiro foi no, na coxa e ela subiu. Não foi no braço aqui, mas foi no braço aqui, ó. No braço e no peito, quer pega dizer, no braço e no peito. É questão de interpretação. É que o replay invertido confunde. Muitas pessoas se valem do replay invertido. Eu concordo que o Inter foi prejudicado hoje, sim. Eu acho que, na minha opinião, dava amarelo pro Rodinei naquele lance. Aí é que tá, também, entendeu? É isso que eu quis dizer. É, no detalhe, pende pro exagero. Eu não quero entrar na discussão que agora a reta final foi armado pro Flamengo levar. Não é isso. Eu quis dizer que no detalhe pende. Mas não quer dizer que o sujeito chegou lá e comprou o árbitro, não é isso. O Flamengo como Internacional são duas instituições grandiosas no futebol brasileiro. Isso é discurso de time menor, de time que realmente é desfavorecido. O Inter é muito grande, gente. Então não vamos. Mas o Flamengo mandou ofício antes do jogo, protestando contra a arbitragem. Mas como o Inter também já em vários jogos decisivos tomou a mesma medida. Isso é normal dos grandes dos dirigentes em fazer isso. Já, o que tem que ser falado é a profissionalização do futebol, do árbitro do futebol brasileiro. Não, isso eu concordo. Isso tem que ser falado, entendeu? Se nós estivéssemos. E para terminar, e continua a falar, tá? O campeonato não está decidido. O time do Flamengo, aquela zaga, sempre está tomando gols. Não. O treinador do Flamengo, todo jogo. E hoje, o Dudu falou, e realmente concordo, o Everton Ribeiro virou lateral direito, entendeu? Então, o Flamengo tem tudo também pela instabilidade durante o campeonato em perder ponto para o São Paulo, sim. E como que o Pedro é reserva desse time aí, tia? Cara, eu tava olhando o Pedro hoje, meu Deus do céu. Joga mais. Ô, Zé, desculpa, deixa eu te passar um minutinho. Dudu, só um minutinho, 7 horas mais 40 minutos, vou dar um abraço para o Felipe Grimmelmaier, que está nos acompanhando aqui. Então, Felipe, aquele abraço, muito obrigado pela sua participação aqui no Fora do Ar. Também está participando aqui no Fora do Ar o Clayton Silva. Clayton Silva, muito obrigado pela sua participação neste Fora do Ar. Segundo o Clayton Silva, o meu Inter jogou a maioria das chances fora contra o Sport. O que ocorreu no Maracanã foi um absurdo e definiu o campeonato, mas teríamos um ponto a mais se fizéssemos o dever de casa. Saudade de também, que também. Dá um carrinho para a jogada quando necessário. Também, obrigado também. Comentário do Clayton Silva. Também participando aqui o Jefferson Rodrigues. Uma coisa é o juiz errar na 10ª rodada, outra coisa é o juiz errar na 37ª rodada. Então, este é o comentário do Jefferson Rodrigues. E não foi qualquer juiz que errou. Boa, Jefferson, É isso aí. Não foi qualquer juiz que errou. Também participou. Se fosse um juiz... Pode terminar, Ivan. Também participando no Fora do Ar, a Sônia da Silva expulsar um jogador do Internacional para dar o título ao Varmengo. Essa corneta da Sônia da Silva aqui no Fora do Ar. Temos vários aspectos a ser. Lembrando que na classificação, em primeiro está o Flamengo com 71 pontos, em segundo o Inter com 69. Terceiro, Atlético Mineiro com 65 pontos. O quarto, Fluminense com 63. Em quinto, São Paulo com 63. Sexto, Palmeiras com 57. Em sétimo, Grêmio com 57 pontos. Já na zona de rebaixamento, em 16º está o 17º Vasco com 38. 18º, o Goiás com 36. 19º, Coritiba com 31 e o 20º colocado, Botafogo, com 24 pontos. Essa é a classificação da Série A do Campeonato Brasileiro. Lembrando que, em andamento, o Grêmio vai empatando com o Atlético Paranaense pelo placar de
0-0. E o Santos está perdendo para o Fluminense pelo placar de 1-0. Zé Teodoro, quer falar alguma coisa antes? Tem vários aspectos a serem analisados. Primeiro, não existe aqui nenhuma afirmativa e ninguém nesse contexto todo é liviano de dizer que estava pré-determinado para que o árbitro de hoje conduzisse o jogo em favor do Flamengo. Não, isso não é isso. Também ninguém está aqui dizendo que a Rede Globo quer que o Flamengo ganhe o título e que a CBF quer que o Flamengo ganhe o título. Agora, é mais interessante que ganhe. A gente sabe o quão importante é para o Flamengo e para a CBF e para o Brasil, que o Flamengo e Corinthians ganhem títulos. E o histórico nos leva a ficar com o pé atrás. Porque quem foi mordido de cobra tem medo da linguiça. Então, quando nos tiraram a mão grande, em 2005, o título, tiraram o título à mão grande. Não existe outra explicação. O Internacional foi roubado em 2005. Quando botaram o juiz encerrar a sua carreira. Isso aí, ele se aposentou, quer dizer. Márcio Rezende Freitas. Que já era um petulante encerrar sua carreira de arbitragem num jogo importantíssimo. Ele não tinha como ser punido. Não tinha. E o Internacional, naquele ano, ao meio-dia, era líder do Campeonato Brasileiro. Às 3 horas da tarde, entrou em campo contra o Fluminense em terceiro lugar. Porque anularam 11 jogos. E desses 11 jogos, o Corinthians tinha perdido 3. E o Corinthians repetiu e só perdeu 2 desses 11 jogos. Então, tiraram o título do Internacional. E o Internacional reclamou. Aí, o que fizeram? A promessa de excluir, a ameaça de excluir o Internacional do cenário futebolístico. Aí, o Internacional teve, com as suas próprias forças, ganhar a Libertadores da América e ganhar o Mundial para tapar a boca dessa gente. Então, o que acontece? O jogo contra o Flamengo não estava determinado para o senhor Klaus determinar que o Flamengo tinha que ganhar o jogo. Não. O que fica em dúvida é que o histórico nos leva a ser isso, a pensar isso. E que ele faz um primeiro tempo excepcional como árbitro. E no segundo tempo ele faz uma arbitragem horrível. É essa a dúvida que fica. E que um lance que tinha que dar cartão amarelo, ele dá vermelho aos 3 minutos do segundo tempo. Acaba a partida. Essas coisas que ficam em dúvida. E que esse lance da saída do Rodinei, ninguém pode dizer que o Flamengo ganharia esse jogo. Agora, a gente sabe muito bem a dificuldade que o Internacional teve de enfrentar esse Flamengo, que é o melhor time do futebol brasileiro, se não o melhor time da América do Sul, e um dos melhores times do mundo. Ninguém pode dizer que esse time não ganharia do Internacional hoje. Agora, não tinha necessidade. Ganhou do Internacional num momento e numa circunstâncias que o Inter tinha 10 jogadores. Essa é a questão. Então, se o VAR contra o Internacional, Vasco e Flamengo e Internacional, o VAR estava desequilibrado, sem calibre, isso não é problema do Internacional. E aí, volta, aí reafirma o que eu estou dizendo, a incompetência desse conjunto todo, que bota um VAR descalibrado num jogo importantíssimo e decisivo. Que pro Vasco era importante, porque o Vasco está caindo. Né? Então, o Vasco era um jogo que tinha que estar tudo prontinho, porque caberia o Internacional a continuidade da possibilidade do título e caberia o Vasco a possibilidade de não cair. Então, como que está descalibrado? Esse descalibrado entra na profissionalização, que o nosso colega fala. Coisas. E outra coisa, Dudu, eu concordo, Dudu, com o que você fala, a questão de esquentar o campeonato. A questão é o seguinte. Não. O Internacional, tu tem razão, quando o Internacional há 41 anos não ganha o título nacional, e o Internacional entrou em campo em 2020 para ir aos 42 anos sem ganhar o título brasileiro. O Internacional entrou em campo para ter mais um ano sem ganhar o título brasileiro. E entrou em campo, todos os 19 times entraram em campo sabendo que o campeão brasileiro seria o Flamengo, pela sua qualidade. Só que as circunstâncias foram levando e modificando todo o histórico. E o Internacional liderou grande parte dessa competição. Então os focos estavam voltados para o Atlético Mineiro, um momento importante para o São Paulo, e depois surgiu o Internacional, e o Flamengo estava morto. Só que o Flamengo ressurge a partir de um jogo na Arena. O Flamengo ressurge. E aí esquentou o Campeonato Brasileiro. O Internacional esquentou o Campeonato Brasileiro. Porque se o Internacional não tivesse chegado onde chegou, o Campeonato Brasileiro estava terminado. E nós estávamos há 10 rodadas jogando amistosos.
E o São Paulo desacelerou de uma maneira também. Isso, só que o Internacional esquentou o Campeonato Brasileiro e deu corpo a esse Campeonato Brasileiro a ponto de 18 competições em pontos corridos. Nunca se teve um momento, uma reta final tão quente como essa, a ponto de o título ser decidido na última partida. Então o Internacional deu a isso. Agora, o que dói, são duas coisas que dói. A primeira delas, o Internacional deixou o título escapar no Beira-Rio contra o Sport Recife. Isso é verdade. Isso é um fator que nós não podemos tirar isso. Nós vamos terminar domingo, quinta-feira, em segundo lugar no Campeonato Brasileiro. Mas sabendo que nós entregamos o título nacional esse ano, como entregamos para o Olímpia lá aquela vez no Beira-Rio. Entregamos. Agora, ponto. A outra parte. Nos prejudicaram hoje. Zé Teodoro, tu não acredita no título do Inter quinta-feira? Acho que o Inter não vai ser campeão. Não acredito. Por quê? Porque o Corinthians, me desculpe, Colorados, para mim terminou. O Corinthians, e olha que eu sou um cara otimista, o Corinthians vem para o Beira-Rio fazer o jogo da sua vida. Não, o Inter pode ganhar o jogo, Zé. Eu acho difícil o resultado do Flamengo, não sei. Não, eu até acho que o Flamengo vai ter dificuldade na condição, até porque o Fluminense está ganhando, né? E o Flamengo e o São Paulo podem não entrar na vaga direta, vai ter que ganhar do Flamengo. Eu até acho. A questão é que o Corinthians, assim como o Sport, e aí é mérito deles, o Corinthians vai fazer o jogo da sua vida, mesmo que esteja fora de qualquer possibilidade. Por quê? Porque o Corinthians não vai entregar, não vai querer ver o time do Internacional fazer volta olímpica no Beira-Rio em cima deles. Ah, mas aí o Inter não tem nada a ver com isso, vai ter que jogar. Não, mas vai ser o jogo da vida do Corinthians, que foi lá, foi no Maracanã e fez um jogo pífio, né? Um time sem inspiração, que fez um jogo medíocre contra o Fluminense, um jogo horrível contra o Fluminense, contra o Flamengo, e vai vir para o Beira-Rio com tudo para não deixar o Internacional eu acho fazer que na... a volta olímpica. Eu acredito que na bola o Inter pode ganhar sim o jogo do Corinthians. Até os jogadores saíram com o sentimento de muita indignação do campo, isso sendo bem trabalhado, e o Corinthians é um time fraco, né? Eu acredito que o Inter deva ganhar a partida. O que me preocupa de novo são os detalhes. Aí vem o VAR, questiona um gol, aí tem um lance impedido do Flamengo, daqui a pouco... Ah, não, olha no VAR, mas não foi bem isso e tal. Cara, se ficar só no campo, eu acredito que o Inter ainda tenha chances, até porque, como bem os nossos colegas e amigos flamenguistas colocaram, o Flamengo também oscila muito, tchê. Então, assim, não é improvável que o Inter venha ganhar do Corinthians e daqui a pouco o Flamengo perdeu ou empatar. Mas se de novo continuar essa tendência do VAR, cara, como tem acontecido desde a última rodada, pelo menos, aí eu acho impossível. Tá, deixa eu só dizer uma coisinha, Ivan, permite, rapidinho. É o seguinte, eu quero pegar um gancho de cada um. Oi? Não, gente, mas eu ia te passar a bola agora. Tá, eu quero pegar um gancho de cada um dos colegas aí, só para trazer um outro raciocínio aí. O que o Zé Renato, né? O que o Zé Renato falou é o seguinte: o Flamengo hoje tem um presidente que odeia a Globo. Odeia a Globo. Se a Globo tiver algum interesse hoje, que é a emissora mandatária desse país, é em não ver o Flamengo campeão. Porque mas o Flamengo é midiático igual, cara. Mas o Flamengo é midiático. A Globo deixou de botar no bolso não sei quantos milhões, porque o Flamengo agora vendeu os direitos do campeonato para a Record, do Carioca, porque a diretoria do Flamengo tem um alinhamento político contrário à Globo, que eu não, nem vou entrar em outras searas aqui. Mas eu queria dizer o seguinte, vocês, em relação ao que o Fábio trouxe antes, que na dúvida, na pressão, vamos dar a favor do Flamengo. Eu queria lembrar os senhores o seguinte: dos títulos de 19 para cá, que foi quando o Flamengo ressurgiu das cinzas, desde o seu surgimento, desde os anos 80, né? Eu queria perguntar para vocês o seguinte: qual era o grande título que mais retorno midiático poderia ter ganho o Flamengo em 19? Qual foi? Teria sido o Campeonato Mundial, mas para chegar lá era a Libertadores da América, senhores. E vocês lembram? O time era muito bom, cara.
Não, peraí, Fábio, mas eu não estou falando do time, eu quero dizer o seguinte. Não, aquele time para eles tem dois caras diferentes. É o Rafinha e o Pablo Mari, ponto. Mas vocês lembram... E o treinador. E o treinador, que é o fundamental. Não só o treinador, toda a comissão técnica, que é fundamental. Mas vocês lembram, o ponto que eu quero chegar é o seguinte, quantos gols o Flamengo fez no Grêmio na semifinal da Libertadores? O Flamengo fez 10 gols no Grêmio e foram validados 6. 4 gols foram anulados na arena do Grêmio. 3 gols foram polêmicos e um deles claramente mal anulado. Então, se houvesse uma preponderância de, na dúvida, dá para o Flamengo, por que deixaram seguir aquele jogo do Grêmio em 1-1, por exemplo? Todo árbitro então, compensa. Acho que, na dúvida, como eu apontei hoje, eu teve compensação. Terceira questão. Zé Teodoro, eu não acho que o antes do Pedro foi claro, o Fábio, em que ele empurrou o cara. Eu não acho que foi claro. Eu acho que Pai, até... Mas ele faz aqui, ó. Quem na dúvida, que na primeira lance com o pé, bom, pode ser, eu não acho isso, mas enfim, pode ser. Zé Teodoro, em 2009, no Hexa do Flamengo, nós assumimos a liderança na penúltima rodada, exatamente parecido com 2009, como nesse ano. Não tínhamos sido líder em ninguém. Era igual esse aqui, ninguém queria ganhar. O Palmeiras tinha 11 pontos de vantagem do Flamengo a pouquíssimas rodadas do fim, e o Flamengo chegou na última rodada, lembra, dizendo que o Grêmio ia entregar para o Flamengo no Maracanã para não deixar o Inter ser campeão. Então, essas teorias conspiratórias, eu acho assim, elas são muito mais regidas pela emoção do que pela razão. Mas o Grêmio entrega, né? O Grêmio entrega. Só falta dizer que esse ano o Grêmio não entregou também. Vocês acham que entregou o jogo na arena, aquele 5-2? E o Renato Gaúcho comemorou, inclusive. E o Renato Gaúcho comemorou com os jogadores, inclusive. Hein, Fábio, bom, só uma informação. Fica aí, cara. Então, não, que não, mas fica dúvida. Por quê? Só uma informação, pessoal. Fala aí, só uma informação, é o seguinte, que tem gol na Série A do Campeonato Brasileiro, gol do Grêmio de Tassiano aos 32 minutos da segunda etapa. Grêmio 1, Atlético Paranaense 0. Em andamento, Santos 0, Fluminense 1. Com este gol, com todo do respeito, o Grêmio... Com todo respeito, eu quero que o Grêmio se exploda. Eu tenho... Desculpa, de coração. Eu já escrevi aí, no jogo. Aí está o Atlético. Atlético faz um jogo, que faz um jogo de exceção contra o Internacional, abre as pernas para o Grêmio. Quer dizer, então se não achar que o São Paulo vai ganhar do Flamengo? Por que é mais interessante para quem e para que Flamengo e Corinthians sejam campeões? Por quê? Porque são mais midiáticos. Mas midiáticos para quem? E tudo em torno da economia. A torcida do Flamengo, de 42 milhões de flamenguistas, eu acho que 35 milhões moram em favela. Então, como é que... vão consumir o quê? São mais onde mais se consome? Onde mais se consome? Tu acha que a burguesia que vai fazer festa na rua quando seu time se campeão? Ela se fecha nas mansões? Quem vai fazer festa nas ruas e beber e comer churrasquinho é o povão. O maior consumidor. O Dudu, o maior consumidor mesmo é o povão. A burguesia bota uma camisinha e pega o povo ideal. Ô, Dudu, mais povo aí desse recorte aí. O povão, ele compra produto falsificado, tá louco, compra cara. Produto original. É isso aí, isso aí. O povão deixa de comer para ver seu time de coração. É. Tá? A burguesia tem vergonha. A burguesia tem vergonha de comemorar um título. Eu tava me lembrando. E aliás, aqui, quando tiraram a geral do Maracanã, terminaram com o povão do Maracanã, né? Tem mais essa. O futebol está se elitizando há muito tempo, tá? Há muito tempo. Sim. Preços altíssimos, estão tirando a classe, vamos falar, classe D, classe C, de dentro dos estádios, tá? Agora, eu fui falar de... Mas nós temos uma modalidade de R$10, hein? A Academia do Povo, Inter tem para o torcedor de baixa renda. O Flamengo também tem. Se comprovar a renda, se associa por R$10 e tem prioridade na compra do ingresso igual. Foi falado em 2005 aqui pelo colega Zé. Por sinal, tá muito bonito de vermelho e preto, ou preto e vermelho, colega Zé Teodoro. Adorei essa composição.
Mas foi falar do árbitro Márcio Rezende de Freitas. Esse árbitro é o mesmo que operou a favor do Botafogo no Pacaembu, no Botafogo e Santos em 95. Ele era ruim mesmo, gente. O Márcio Rezende de Freitas. Ruim e mal intencionado. Ser ruim é uma coisa, mal intencionado é outra. 1-0 Botafogo, gol de Túlio. Aquele jogo foi 2-1 Santos, com gol de Camando Caio. O Márcio Rezende de Freitas operou o Santos direto naquele jogo. Eu acho o seguinte, eu acho que, repito e bato nesta tecla, tá? Temos que profissionalizar o futebol. Temos que em profissionalizar tudo, né, os árbitros em tudo, de em futebol. Tudo. Só aí nós teremos vamos minimizar os erros. Senão vai ficar essa eterna discussão. E digo mais, eu sou romântico no futebol. Eu acho que o VAR só veio para esculhambar o que eu tinha, que era paixão e discussão. Tá? Na verdade, o VAR, cara, ele marca aquilo que o árbitro não tem coragem, né, tia? Não, mas o ele VAR vem tá errando, pra... o VAR tá errando com olhando 10, 15 vezes o mesmo lance, ainda continua errando, porque não está profissionalizando. Não tem cabimento. Se não profissionalizar, tem que se tirar o VAR, gente. Tem que se acabar com o VAR, deixa o árbitro dentro de campo decidir. Da forma que está ocorrendo, tá muito ruim. Não dá, né? Tá muito ruim. Entendeu? Então profissionaliza sua arbitragem, torna-se o futebol mais profissional no termo de corpo de arbitragem, aí teremos com certeza uma melhora, porque do jeito que está realmente, a gente vai ficar horas falando sobre erro de arbitragem, jogos atrás de jogos, eu acho que a banca paga e a banca recebe. 8 horas da noite, mandar um abraço para o Thales Armiliato, o Loreno Esbabo, também o Dinacho Albuquerque Filho, o Deuclésio Silva, o Gil Vicente. Ah, só a Nata nos assistindo aqui, que responsa, hein? Nata, Gabriel, se todo mundo nos acompanhando. Um abraço para Alex Paes. O Alex Paes diz que no Grenal, o lance capital de prejuízo não foi do Kahneman. Foi pênalti claro. O VAR errou em não revisar o pênalti no Ferreirinha. A banca paga e recebe a gente. Contra o Bragantino, a bola pegou na barriga do zagueiro, depois no braço. Calma antes de falar em complô. Pessoal, nada decidido ainda. Esse comentário do Alex Paz. O Alex Paz é um gremistão aí, sempre com análises bem equilibradas. Volta e meia eu discuto com ele no Facebook, mas é um baita, baita cara do bem aí. Eu quero deixar uma coisa bem clara. Eu quero deixar uma coisa bem clara aqui, ó. Pênalti, no, bola na mão do Kahneman, não. Ferreirinha sofreu pênalti ou não. Mais não sei o que ou não. Tudo bem, tá ali a dúvida. Agora, eu estou discutindo o porquê que hoje o árbitro faz um primeiro tempo dentro do seu padrão de arbitragem. No segundo tempo ele faz uma arbitragem horrível. É essa a minha pergunta. Ele vinha bem, cara. E que o lance dele, até não me provar o contrário, e nunca nós vamos conseguir provar o contrário, o lance dele foi determinante para o resultado da partida. Ele não foi determinante, inclusive... E sem necessidade, cara, sem necessidade. Inclusive, eu estou aqui admitindo, o terceiro gol do Flamengo foi legítimo, 3-1. Só que o 3-1 é consequência do que aconteceu lá aos 3 minutos do primeiro tempo. É isso que eu me refiro. Se o Flamengo fizesse 5-1 no Internacional, seria perfeito. Não teve bola para fazer 5-1. Mas se fizesse, não teria problema. O problema foi o lance dos 3 minutos, que foi determinante. Um time que precisava, no mínimo, de um empate, um jogo decisivo, que tem um jogador expulso da forma como foi, é aqui que está o lance. Então eu não quero dizer que foi intenção do juiz roubar contra o Internacional, não, que foi a CBF que pagou o juiz e pediu, não, que foi a Rede Globo que pediu, não quero dizer isso. Eu só estou dizendo que os indícios históricos no futebol brasileiro, e se nós estivéssemos num país ileso, sem nenhum um país livre de corrupção, um país limpo, se nós estivéssemos nesse país, eu seria o primeiro a chegar aqui e admitir. Agora, num país corrupto, num país que já gera dúvida na política, no futebol, na economia, um país cheio de corrupção, como que o futebol não vai ser contaminado? Como? Se o futebol é o que atrai muitas dessas coisas,
que tem dirigentes presos, que tem dirigentes que acabam, que detonam os seus clubes, que fazem uma administração pífia e fica ileso e o torcedor fica sofrendo depois os seus times quebrados. Como que eu não vou entender que essas coisas todas que aconteceram hoje e que vão acontecer domingo e que aconteceu em 2005 e que aconteceram historicamente, como isso não vai ter reflexo? Então, volto a dizer, não sou liviano para dizer que o árbitro de hoje, o melhor árbitro do futebol brasileiro, que vai ser o árbitro da Copa do Mundo, estava determinado a rodar contra o Internacional. Não, não vou dizer isso. Agora, empatou Santos e Fluminense, histórico, né? O histórico, isso, as circunstâncias me levam a crer. Recebi a notificação aqui na tela. Zé, o Santos acabou de empatar aos 41 minutos com o Jean Mota. Santos 1, Fluminense 1. Com esse resultado, o Santos está na oitava colocação com 54. Já o Fluminense está em quinto com 61. O Grêmio é o sexto com 59 pontos. Também participando fora do ar, o Jorge Baltar. Grande Zé Renato. Ainda segundo o Jorge Baltar, o Zé Renato sabe muito. Participando aqui também no Fora do Ar, o Jefferson Rodrigues. Se amanhã não for anulado o jogo contra o Vasco, estará visível essa ajuda ao Flamengo. Porque se joga... Porque se hoje o Inter ganha, amanhã seria anulado o jogo contra o Vasco. Então, estão participando... O Miqueias Teixeira, salve para Recife, seremos campeões. Um abraço aí para o consulado de Recife, ó. O Mickey é cunhado do Luiz Leal, que é o nosso diretor regional do Inter no estado de Pernambuco. Então, eles estão falando de Recife mesmo aí. Opa, que bacana. Então, Colorado, participando. Colorados do Brasil inteiro no ar aqui. Eu compartilhei nos grupos, né, o Ivan? O pessoal está dando retorno aí. Mais 5 minutos, continue participando, comentando e compartilhando esse Fora do Ar especial repercutindo Inter 1, Flamengo 2, jogo complicadíssimo para o Internacional, que perdeu, e muita gente escorada reclamando da arbitragem, já que o Rodinei foi expulso aos 3 minutos do segundo tempo. Também agora um outro comentário, do Alex Paes comentando, nisso eu concordo com o Zé, existe incompetência, existe má fé na arbitragem, vide 2005, não sejamos ingênuos de acreditar somente em incompetência nesse país corrupto, essa é a opinião do Alex Paes. É incompetência e má fé, né, no caso do Márcio Rezende ali foi incompetência e má fé em 2005. Claro. Já temos uma hora de programa e até agora a gente não falou praticamente do jogo, do que aconteceu. Claro, teve o do Rodinei, mas até agora a gente não falou do jogo. O Inter que marcou o gol no início do primeiro tempo, depois sofreu o gol de empate e no segundo tempo, após... Eu tenho uma pergunta para o Zé e para o Fábio. Fala, Dudu. Dudu? Pode falar, Dudu. Pergunta, Dudu. Eu acho que... Pergunta! Não, eu tenho uma pergunta para o Zé e para o Fábio, o seguinte. É o seguinte, como é que você... Eu estou convicto que esse campeonato não está decidido. Não está decidido. Porque, eu acho que tem chance também. Eu só ponderei os fatores. Eu queria saber como é que vai ficar o sentimento do torcedor colorado, obviamente, de muita alegria, sendo campeão 41 anos depois... com a direção do Colorado protagonizando um fato inédito de um treinador ser campeão e demitido previamente ao mesmo tempo. Como é que vocês vão digerir esse fato? Vocês vão querer que venha o Miguel Angel ou que fique o Abel? Eu nunca vi isso na história. Acho, inclusive, que essa bobagem que fizeram com o Abel de já começarem as conversas com o treinador prejudicou o Inter, que talvez tivesse se recuperado antes ainda do que começou. Mas, enfim, porque os boatos, quando surgem na imprensa, eles já estão plantados há algum tempo. Então, eu acho que o Abel, quando veio à tona aquela conversa, ele já vinha uns 2-3 jogos já sabendo que ele ia ser fritado. E se for campeão Internacional, já pensou, um treinador demitido? Como é que vai ser explicado isso internamente, no clube, para a imprensa, para o mundo?
O Bayern de Munique fez a mesma coisa quando ganhou tudo com o treinador anterior, de cujo nome eu não me recordo, e trouxe o Pep Guardiola para mudar o padrão de jogo, enfim. Esse fator da possibilidade da contratação do Miguel Ángel Ramírez, Já treinador está palavrado, espanhol, não está, Fábio? estaria palavrado, mas assim, oficialmente a diretoria sempre nega. Então, assim, eu, como cônsul, tenho que me basear naquilo que é colocado oficialmente. Não posso me basear em especulações. Foi colocado isso. Mas, assim, ó, do ponto de vista de mobilização e do grupo, em nenhum momento isso interferiu muito, pelo contrário. O que chegou para nós foi o seguinte: que o Abel tinha se preparado para se despedir, né, no término da gestão anterior, Pediu para ele ficar. do ex-presidente Marcelo Medeiros. E é importante que se coloque isso também. O ex-presidente Marcelo Medeiros tem uma grande contribuição nisso que está acontecendo com o Inter agora, a partir da montagem do grupo no ano anterior, da própria contratação do Abel Braga, a vinda de alguns atletas que hoje estão fazendo a diferença, como, por exemplo, o Yuri Alberto, que foi uma negociação ousada e que até agora só trouxe retornos positivos, e até a própria premiação de assinatura do contrato dele começa a ser paga só em meados de agosto, de forma parcelada. Então, foi uma negociação incrível, feita na gestão anterior, com a condução do ex-diretor, executivo Rodrigo Caetano. Então, assim, há todo um mérito na condução e na formação desse grupo. Quando o Abel se prepara para se despedir, o grupo de jogadores apela para que ele continue, e também é um esforço muito grande do atual presidente, Alessandro Barcelos, de convencer o Abel a continuar. Então, eu acredito que agora já a atual diretoria, tanto da parte do presidente Alessandro Barcelos quanto do vice de futebol João Patrício Hermann, eles foram muito felizes de não misturarem as coisas. Nós não sabemos exatamente em que pé isso pode estar junto ao Miguel Ángel Ramírez, mas o clube está totalmente focado na conquista do Campeonato Brasileiro. O que vai acontecer depois, bom, aí só nós, só aguardando os fatos para saber realmente. Agora não tem por que criar crise em cima de especulações. Oficialmente, o técnico do Inter é o Abel Braga. O Inter se encontra ainda com chances de título em plena disputa do Campeonato Brasileiro. O que vai acontecer depois a gente tem que aguardar. Mas eu não vejo nenhum Olha constrangimento, só a nenhum problema curiosidade. no que está acontecendo. Não vejo nenhum problema. E Ah, mas vejo, vejo muitos méritos, tanto na gestão anterior quanto na continuidade agora com o presidente Alessandro Barcelos. E é fruto desse trabalho exitoso que eles estão fazendo. A oscilação que teve no início, bom, ali o Inter já vinha oscilando desde dos últimos jogos do ex-treinador Eduardo Coudet. O Abel pega um time em instabilidade técnica, com um modelo de jogo que vinha já insuficiente, e deparando com duas decisões. Primeiro com o América Mineiro na Copa do Brasil e depois com o Boca na Libertadores. E aí o jogo da volta contra o Boca lá na Bombonera, apesar da eliminação dos pênaltis, o Inter fez uma grande partida e ganhou de 1-0. Ali começa a confiança, que depois se completa no empate fora de casa com o Atlético Mineiro em 2-2, o Inter usando na sua maioria meninos, e aí o Abel percebe o seguinte: para aí, essa gurizada que vem despontando, eu posso confiar nela. E aí entram Praxedes, Pégolo, o próprio Yuri Alberto, retoma a confiança e a afirmação técnica do Rodrigo Dourado, e o Inter ali constitui o seu grupo que hoje está aí. A gente não pode esquecer, e o Ivan Sgarabotto pediu para nós fazer uma avaliação mais do campo em si também. Até aqui nós vimos falando muito da questão de arbitragem, da parte política da competição, mas assim, ó, o Inter joga hoje com mais de metade, do time que não seria titular, né? Nós não temos Paulo Guerreiro, não temos Bosquilha, não temos o. Tentar me lembrar, o Moledo, Saravia, lateral direito. Moledo, Moledo também se machucou. quatro, quatro. Então só aí tu já tem Hoje quatro titulares. cinco, hoje cinco, hoje cinco. Pois. Hoje cinco. Só aí tu já tem cinco titularíssimos. Então, meio time do Inter, que as pessoas não falam mais hoje. Hoje o Praxedes é titular. Hoje o Yuri Alberto é titular. Mas, tchê, o Inter joga
vem fazendo essa incrível sequência do Campeonato Brasileiro com praticamente meio time, entre aspas, reserva, em relação àquele que começou a competição. Então tem muito mérito nisso aí. Sobretudo na afirmação desses meninos. Eles são realidades. Isso são atletas que daqui a meio ano, um pouquinho mais, podem ser vendidos a cifras milionárias, entendeu? Então esse trabalho do Abel Braga deixa um legado incrível, com ou sem título. Isso é preciso ser colocado. Porque o torcedor brasileiro tem muito isso. Ah, não foi campeão, então não presta. Para aí, se sedimentou uma base, um trabalho, que com ou sem o Abel também, passado esse Campeonato Brasileiro, foi plantado aqui e vai render muitos frutos ainda. E concordo, Fábio. Concordo. O tempo do futebol é diferente. É? É. Torcedores que nem nós aqui, que estamos fazendo uma discussão mais fina, a gente consegue compreender isso. Daqui a pouco o Inter é vice-campeão brasileiro e pode ambicionar uma Copa do Brasil lá adiante, uma competição continental. Quer dizer, como o próprio Dudu colocou, o Flamengo veio de alguns vice-campeonatos até se afirmar com o Jorge Jesus e conseguir ganhar a sequência de títulos que ganhou praticamente tudo, exceto o Mundial de Clubes. Então, assim, tem muito a se comemorar já com ou sem título. Eu acho, inclusive, que se nós analisarmos o mérito em função das circunstâncias e do grupo à disposição e de uma série de coisas, o Inter deveria, por meritocracia, vamos dizer assim, tem mais mérito do que o Flamengo para ser campeão. Mas é que tá. O futebol, ele só é apaixonante porque ele tem o imponderável. Porque se fosse tênis, se fosse basquete, necessariamente o time que faz uma arrancada como a que o Inter fez, quem diria que o Abel ia engatar uma sequência de nove vitórias? Quem diria, perdendo esses jogadores, perdendo o artilheiro do campeonato, Thiago Galhardo, e descobrindo um cara que não sei nem dizer o nome, que é Peglow, não sei qual é o nome do cara, trazendo uma brisada. Então, assim, em termos de ajuste de time, de competência, o Inter veio muito mais forte. E se houvesse uma cartilha de mérito para ganhar o campeonato, seria do Internacional, como pode ser ainda. Já o Flamengo é um movimento contrário. O Flamengo, falando um pouco agora do campo, Ivan, o Flamengo tem um grupo de valores individuais espetacular, mas desde a saída do Jorge Jesus, e aí eu quero trazer um tema aqui para os senhores também darem uma opinião, o Flamengo ficou completamente órfão de comando. Por quê? Porque a escola brasileira de futebol, ela não aposta em processo, ela aposta em pessoas. Por exemplo, quando o Flamengo trouxe o Jorge Jesus, em que ele viu na hora, bom, esse cara joga como a nossa torcida gosta que o nosso time jogue. O que o Flamengo tinha que fazer? Botar o pessoal da comissão técnica permanente grudada na comissão do Jorge Jesus, para adotar essa linha de treinamento desde as categorias de base e o Flamengo tomar como referência aquele futebol. Mas não! O meu presidente Rodolfo Landim demitiu todos da comissão técnica do Jorge, permanente do Flamengo. Quando o Jorge Jesus foi embora levando sete dos seus, todos os seus auxiliares, o Flamengo ficou completamente órfão. Ou seja, nós do futebol não podemos mais ficar órfãos de pessoas. O Internacional, a hora que arrumar um treinador que diga assim, olha, esse método de trabalho é excelente, o Inter está jogando como a torcida gosta de ver o Inter jogar, tem que pegar e transformar isso numa escola. E desde as categorias de base, ter esse mesmo estilo de jogo, uma escola de futebol. O Barcelona, por exemplo, faz isso. Mas o Flamengo perdeu a chance da vida com o Jorge Jesus. Tanto é que com esse mesmo grupo, o Flamengo fez 90 pontos ano passado e esse ano, com 72 pontos, 75, vai ganhar o campeonato se ganhar com 15 pontos a menos. Isso é muito, são muitos pontos. Por quê? Porque com o mesmo grupo, sem comando, sem uma comissão técnica, sem uma escola de futebol, os times ficam limitados. Então esse legado que o Abel vai deixar, por exemplo, tem que ser registrado. Que milagre que o Abel fez. Não é só motivação. O que o Abel deixou de verdade que o Inter pode ir agregando? E não precisa vir de um profissional só.
Eu acho que os clubes não têm identidade, eles ficam reféns de treinadores. Aí vem o Jorge Sampaoli e muda tudo no Internacional. Aí daqui a pouco ele não serve mais. Vem o, como se fosse no Flamengo, vem o Thiago Nunes. E aí ficam reféns desses treinadores sem sequer conhecê-los direito. O Flamengo contratou o Domenech Torrente sem... Eu não posso acreditar que o Marcos Braz não tinha essa informação, que era nosso vice-presidente. Ele veio porque é estrangeiro. Ele veio porque era estrangeiro. Da Liga Americana como o time mais vazado do campeonato americano de futebol. Como é que o Flamengo contrata uma pessoa dessas? Como é que o Flamengo não dá sequência ao trabalho do Jorge Jesus com uma comissão técnica que tivesse grudada nele? Então isso, nosso futebol é muito amador e faz a torcida ficar completamente desesperada. Mas o futebol é imponderável e nem sempre o melhor ganha. O que me preocupa no Flamengo, falando um pouco dessa área de campo, o Marcos Braz, ele virou vereador no Rio de Janeiro. Pois, né? Pra quê? Ou você é vereador, ou você é dirigente de futebol. Aí mistura as coisas, né? Aí quando começa a misturar as coisas, é complicado. Bem, falando do Internacional um pouco, a subida do Inter passa pela recuperação de Rodrigo Dourado, E o muito bom futebol de Patrick e Edemilson, né? Esses três na meia cancha ali estão em alto nível. Que era o tripé de meio do Odair Helman, né? O que estão jogando esses três. Fora também chegou o Thiago Galhardo, acrescentou muito no time Internacional, mas esses três passam muito bem o futebol, o crescimento do futebol do Internacional. Voltando ao Flamengo, o Flamengo também tem umas piabas naqueles grupos lá também, né? Vitinho, o próprio Gustavo Henrique, o Léo Pereira, para mim, não são jogadores de nível do Flamengo. O Gustavo Henrique erra a todo jogo, ele erra. Errou hoje, marcou, fez um pênalti infantil, deu um pênalti infantil pro Internacional. Então o Flamengo precisa muito de também rever o seu... O Vitinho não parece comprometido, né? O Vitinho passou pelo Inter aqui. Ele tem muita qualidade. Ele tem muita qualidade, mas ele não é comprometido. Manda pra cá. Manda o Vitinho pra cá. Quer? Pode levar. 40. O Vitinho custou. Ele tem qualidade, mas ele não é comprometido. O Vitinho custou 43 milhões de reais aos cofres do Flamengo. 43 milhões de reais. Ele não deu nenhum retorno. Não compensa, não compensa. Em todos os momentos decisivos de jogos, a bola no pé dele, ele erra. Ele perde. Nós tínhamos a Libertadores de 2019, nós quase fomos eliminados pelo Peñarol, num erro dele de cara pro gol, ele devia fazer gol, foi um 0-0 terrível em Montevidéu, e o Vitinho perdeu o lance do gol. Foram outros, tantos outros lances que eu posso falar para vocês. O Internacional... Sim. Só uma pergunta para ti. Sim. Pra te fazer uma avaliação sobre o Abel Braga no Internacional. Sim, exatamente. É nisso que eu vou entrar. Do Flamengo. Do Internacional. O Internacional mostrou, a direção do Internacional, a que deixou o clube e a que assumiu, mostrou uma competência e deu uma lição de como se faz uma transição. O Internacional, naquele momento, era escorrachado por todo mundo. Em plena crise do futebol, o Inter com uma eleição, com atritos entre candidatos, o Internacional ajustou tudo, convergeu tudo. A direção que saiu, ela deixou para a direção que assumiu um treinador com a marca do Internacional, respeitando esse treinador. A continuidade do Abel, ela foi absolutamente absorvida e administrada. Por tanto é que o Abel aceitou. O Abel não foi obrigado a treinar o Internacional até a final de fevereiro, não foi obrigado a fazer isso. O Abel aceitou, por quê? Porque o novo presidente do Internacional soube conversar com ele, soube passar para ele o quanto apreço o Internacional, a instituição Internacional tem a ele. Mas que o Internacional precisava, a partir de agora, mudar todo o seu contexto político, de futebol, técnico, fazer uma reformulação, porque o Internacional já vem há décadas com essa política de futebol, e a política de futebol... essa nova começa lá embaixo com a base, um contexto totalmente adverso do que vinha sendo feito até agora. O Abel entendeu isso e se prontificou pela história que ele tem com o Internacional, pela identificação que ele tem com o Internacional, pelo respeito que a diretoria passada e a nova soube tratar, ele aceitou
ficar até o final do... Zé, te complementando, isso. Essa categoria de base que é a atual campeã da Taça São Paulo de futebol júnior, né? Então essa era uma crítica que o Eduardo Cudê sofria. A demora para lançar no time principal, por exemplo, valores como o próprio Praxedes, o Peglo, o Johnny e por aí afora. É, mas então não há nenhum constrangimento em relação ao Abel, do Abel ter ficado e sabendo que vem outro treinador. Porque isso foi tudo tratado de uma forma clara, olho no olho, porque senão o Abel ia embora naquele jogo antes do Bahia. Não me quero, eu vou embora e tchau. Não, por que o Abel aceitou? Não foi porque ele queria mostrar para a direção do Internacional que tinha condições, não foi por isso. Foi porque houve como tratar essa transição. Isso deu ao Abel uma tranquilidade para trabalhar, uma tranquilidade. Ele sabia que ele tinha esse período, e mesmo o Internacional não sendo campeão, que não vai ser campeão brasileiro, o Abel vai ficar com a sua consciência limpa, com a sua missão cumprida com o Internacional. E a direção do Internacional, com a sua consciência limpa, e de que tratou um grande ídolo do nosso futebol, que a gente é acostumado, às vezes, idolatrar quem está lá no campo, quem faz gol, Fernandão, que nós todos os méritos, até o Gabiru entra na nossa história, todos aqueles que fazem parte da história internacional, da Alessandro e companhia, mas nós não podemos esquecer que nós temos fora, na Casa Mata, um grande ídolo na nossa história, que é o Abelão. E ele encerra, é o maior técnico da história do clube, sem dúvida nenhuma. Ele encerra o seu ciclo no Internacional, encerra o seu ciclo no maior auge de que um treinador possa encerrar. Tirando time que estava lá prestes a não ter nem vaga na Sul-Americana, a ser vice-campeão brasileiro. É, e na fase de grupos da Libertadores. Então, é um baita trabalho. Já é um baita trabalho. Ainda pode ser que venha o título, mas já é um baita trabalho. O Zé tá muito pessimista. Meu Deus do céu, muito pessimista. Tem muita 90. Temos ainda 90 minutos. Não pela bola. Não pela bola. Pela bola, eu sei, tenho certeza que nós temos capacidade. Porque hoje nós mostramos, com todos os tropeços, nós mostramos que nós poderíamos até ter empatado com o Flamengo. Na bola eu não tenho medo. Eu tenho medo daquilo fora das linhas, das quatro linhas. Ali que eu tenho medo. O seu discurso, mas eu vou levar para o vestiário do Flamengo e vou botar a mulherada de salto alto. Não vou levar esse discurso para o vestiário do Flamengo, a mulherada, já ganhamos, gente. Quando o Bruno Henrique vai num jogo, há 3-4 jogos atrás, numa entrevista, e diz, e se importa com o pênalti que foi dado no Beira-Rio, num Grenal, ali ele deu tom. Ele tinha que cuidar do jogo dele. Lá do jogo dele. Não com o jogo aqui em Porto Alegre. Numa entrevista no primeiro tempo, ele fala de um pênalti dado aos 40 e poucos minutos para um time no Rio Grande do Sul. Quando ele falou isso, eu já senti a armadilha que estava sendo preparada. O Zé é das teorias conspiratórias. Zé, tu acha que o homem chegou na Lua ou foi armação? Lá em 69, tu acha que foi? Ele chegou na Lua. Eu tenho pra mim que não é verdade aquilo, hein, Zé? O que, que tu acha? O Zé tá pensando, eu não creio em bruxas, mas elas existem. Mas elas existem. Quem foi picado por cobra... Eu não creio nas bruxas, mas elas existem. Quem foi picado por cobra tem medo de linguiça. É. Cachorro que já se sente enrolada não dorme em olaria, né, Zé? São 8 horas mais 27 minutos. Este é o Fora do Ar, nesse clima descontraído. O Flamengo hoje venceu o Inter pelo placar 2-1. O Flamengo está agora na frente do Internacional. Lembrando que o Inter pode ser sim campeão ao vencer o São Paulo, e a missão, aliás, ao vencer o Corinthians e torcer para o Flamengo não vencer. Ou seja, o Inter pode ter grandes chances de ser campeão brasileiro. 9 horas mais 27 minutos. Mandar um abraço para a Juliana Oliveira e do Dutra Mari. Fora esse problema do VAR, da expulsão do Rodinei, qual a sua avaliação sobre o jogo do Internacional, o jogo do Flamengo no Maracanã hoje, essa vitória do Mengo por 2-1? Não, o Flamengo entra em campo há 16 jogos, desde que saiu Jesus, o Flamengo entra em campo com dois adversários. É o adversário que é o time oposto, o oponente, e o treinador que ele tem.
O Flamengo. Como que o Pedro não é titular, cara? Me explica isso aí. Oi? Como que o Pedro não é titular? Oi? Pois é, porque na verdade, assim, para esse treinador, ele acha que o Pedro e o Gabigol não podem jogar juntos, sendo que ambos têm características completamente distintas. Meu Deus. Ou seja, o Gabigol é um cara que flutua, sai, e o Pedro é um cara central, entendeu? Então ele conseguiu arrumar uma vaga pro Diego, ele inventou o Arão de zagueiro, mas ele não consegue botar o Pedro e o Gabigol de titulares. Não consegue. Mas, incrível, então, a avaliação que eu faço é que o Flamengo, há muito tempo, vem jogando aquém demais do que esse elenco pode jogar, porque tem na direção, tem no comando técnico, um professor Pardal. Que olha, eu em 35 anos que eu tenho memória de futebol, eu não me lembro de ter presenciado nem em outros jogos de outros times, substituições tão estapafúrdias como esse cara faz, é inacreditável. Talvez o Fábio e o Zé, o Zé Teodoro não tenha a dimensão disso, porque não acompanha os jogos do Flamengo assim, tanto quanto eu e o Zé Renato acompanhamos. Mas o que esse cara faz, por exemplo, só para finalizar, ele tira ele já tirou, por exemplo, o Gabigol para colocar o Pedro em várias oportunidades, dizendo que ambos os centroavantes não podem jogar juntos. Mas em seguida que ele tira o Gabigol, em outros jogos, ele coloca um outro centroavante que é uma praga. Ou seja, se era para deixar dois centroavantes, por que não deixou o Gabigol? Não é, Zé Renato? Rodrigo Muniz. É. Rodrigo Muniz. Ele botou Rodrigo Muniz contra o Fluminense. Isso. Ele tirou o Gabigol, botou o Pedro de referência e depois, conforme o jogo, botou Rodrigo Muniz como referei, dois homens de área. Eu acho que por um bom tempo nesse campeonato, o Bruno Henrique deveria ser banco e o Pedro e o Gabigol como titular. Muito tempo nesse campeonato poderia ter feito isso. O Dudu, o Willian Arão foi, essa invenção do Willian Arão como zagueiro, foi uma boa do Rogério, tá? Ele inventou, mas deu certo. Na minha opinião, a dupla de zaga titular no Flamengo é Rodrigo Caio e Natan. Aquele guri é muito bom, Natan. Gustavo Henrique e Léo Pereira não deram certo. Não deram certo no Flamengo. Acho que tem que se rever isso. Mas o problema do Rogério realmente são as invenções, tá? Ele gosta o Arão de é um baita volante, cara. Hoje... Não ter o Arão no meio é um desperdício. Sim. Não, mas ele inventou na zaga e deu sorte pela postura dele, pro Willian Arão saber jogar no sistema defensivo. Agora ele inventou o Diego titular, que deu certo também, né? O Diego é de grande qualidade, ele é muito bom jogador. Agora, se eu fosse lá atrás, eu tiraria então o Arão, botava o Diego e o Gerson e deixava o Natan do lado do Rodrigo Caio. Mas isso aí já. Uma coisa, como já deu. Desculpa, pode terminar, Zé. Desculpa, pode terminar. Não, eu já concluí dizendo que deu certo a invenção dele. O Diego no meio e o Arão atrás. Isso aí ele vai manter até a próxima partida também. Se o Arão conseguir jogar, tá? O Arão, o acidente doméstico, o que ele estava fazendo no banheiro para quebrar o dedo, ninguém sabe. Mas só para completar o Flamengo, eu não consigo acreditar num treinador que passa 80% do jogo com as mãos no bolso e com uma camiseta de gerente de banco. O Rogério Ceni hoje, 58 graus no Rio de Janeiro, ele com uma camiseta azul de motorista da Visate ou de gerente de banco e com a mão no bolso. 80% do jogo sabe que o Dudu. E podia comprar a camisa maior, né? Porque ele fica demarcando a barriga. Poderia comprar a camisa maior, né? O Rogério começou antes de ser jogador de futebol, ele trabalhou em banco mesmo. Ele trabalhou em banco depois que o Sinop foi jogar no Sinop. Depois foi jogar no Sinop e depois foi para São Paulo. Ele trabalhou em banco mesmo. Você falou gerente de banco, ele trabalhou em banco antes de ser jogador. Mas ele visivelmente queimou etapas. Não sei o que vocês acham, mas uma coisa é o jogador consagrado, outra é o treinador, cara. Ele não consegue fazer bons trabalhos em grupos, em times de muita grife, né? Porque não é tão simples chegar e dirigir. 8 horas, mais 33 minutos. Lembrando que já está em andamento do. O jogo do Goiás contra o Red Bull Bragantino, 0-0. Mas a vida do Rogério Ceni profissional num time de ponta como o Flamengo é agora, tá? Se ele não for campeão brasileiro, eu acredito que ele terá muita dificuldade
pegar um time ponta nacional, entendeu? Mas devolvendo aquele questionamento do Dudu, o Rogério Ceni mesmo com título seria demitido, digamos assim, tentando fazer um paralelo com a situação do Inter, com o Abel, muitos falam, é especulação, né? Daqui a pouco vocês têm mais informações do que nós. O Ceni com ou sem título vai ser demitido? Olha, pelas declarações, sim. Mas a politicagem do Flamengo é uma caixinha de surpresa. Pelas minhas orações, sim. Porque se o Flamengo for campeão, é apesar do Rogério Ceni. Não é por causa do Rogério Ceni. Então, essas coisas aí com o treinador é ingrato falar isso do treinador, cara. Porra. A divisão do Rogério Ceni. Uhum. Te entendi. Mas pra mim, hoje ele tem. Acaba o campeonato com sentido. Ele vai embora, pelo amor de Deus. Até uhum. Tem um português agora chamado Renato Jesus. Totalmente. Mas tem um português agora chamado Leonardo Jardim, que o Flamengo foi atrás antes de começar o nome, que estaria se oferecendo para o Flamengo agora. Então eu acho que acabou o campeonato do Banco do Banco de novo lá em Sinop. E sai, vai embora do Rio. Eu acho que o próximo técnico do Flamengo vai ser o Renato Gaúcho, hein? Leva essa praga daqui, leva essa praga daqui. Não, deixa mais. Não. Deixa o Renato Gaúcho. É que agora ele começou a dar errado, né? Agora ele começou a dar errado. Eu sinceramente, eu acho que o Renato chegando na reta final dele no Grêmio, tá? Se ele perder o título da Copa do Brasil, que vai ser, não tá muito longe. Mas é outro caso peculiar, Tchê. É capaz dele ganhar e sair. Uns falam que ele já teria acertado a saída com o sentido. Eu faria isso. Se eu fosse Renato, eu ganharia o título da Copa do Brasil. Eu sairia por alto. Sairia no crista da onda, entendeu? Porque o Renato, você vê ali no Grêmio, as substituições que ele está fazendo recentemente, também de maneira muito atabalhoada, empurrando o jogador para dentro, sem definição tática, dentro do campo. Mas tomara que não vá para a Gávea, não vá para o Ninho do Urubu. Mas que o Renato Gaúcho é cotado lá, de alguma forma, sempre é citado. Agora, cara, ele entende de futebol, tia. Essa imagem folclórica que se faz do Renato, fala a linguagem do boleiro, é motivador. Ele entende de futebol, cara. Ele montou variações no Grêmio incríveis aí, com nomes diferentes, com esquemas e tal. Agora, claro, o que aconteceu com o Grêmio, guardando as devidas proporções, pode se comparar com o que aconteceu com o Inter em relação ao D'Alessandro. Eles não têm um substituto ao Maicon. Então o time era muito centralizado em torno da figura do Maicon. E fisicamente ele vem em processo de declínio e o Grêmio não consegue jogar, mesmo com essas figuras dos extremas que o Grêmio teve, primeiro com o Pedro Henrique, depois com Everton Cebolinha, agora com o PP, mas esse papel do Maicon é praticamente insubstituível no Grêmio, né? 8 horas mais 36 minutos, Zé Teodoro. Eu preciso falar um pouco do jogo, até porque depois o Ivan me permite. Eu tenho um compromisso depois, às 10 horas, às 9 horas. Posso me retirar depois, Ivan? Não, sim, fica aí, cara. Coração, Zé, e tá liberado. Até a noite hoje. Eu tenho um compromisso agendado para as 9 horas. O jogo em si, dentro de campo, o Internacional ficou à prova de que se tivesse com 11 jogadores, a história seria diferente. Poderia ser diferente, a gente não pode afirmar nada. Flamengo estava jogando melhor, né? Eu me baseio nas circunstâncias, mas 3 minutos do segundo tempo. O Internacional terminou o primeiro tempo com bola na trave. Entende? Então, terminou o primeiro tempo em cima do Flamengo, né? Digamos então, que pelo menos empate, né, Zé? Pelo menos empate. Isso, é óbvio que o segundo tempo o Internacional ia pagar caro para o Flamengo, se fica igual, o mesmo número de jogadores, 11 contra 11. Mas o que aconteceu no campo foi um jogo parelho.
O Internacional teve, sofreu um pouco alguns ataques do Flamengo ali, porque já partiu para cima, não tinha mais esquema tático. A partir dos 30 minutos para frente, o Internacional. O segundo gol do Inter estava maduro, assim como estava maduro o terceiro gol do Flamengo, que acabou acontecendo. E o juiz anulou, mal anulou. Mas o Internacional teve chance, sim. Aquela bola do Heitor lá, se é um jogador com mais calma, o Heitor fazia aquele gol. Aquela bola sobrou limpa. O Heitor deu um bico para cima. A mesma coisa do Vidal. Ali foi ruim. Então, assim, se o Inter faz aquele gol de empate ali com o Flamengo não faz o terceiro gol no Internacional. Não faz. Né? Então, foi parelho o jogo. O que teve de mais volume do Flamengo, pô, o Flamengo tinha 11 jogadores, o Internacional tinha 10, entende? Então, foi em função disso, que até facilitou o Flamengo, tanto é que ele, o Internacional sem um lateral, o que ele fez? E aí, eu acho que o Rogério Ceni fez bem, botou mais um atacante ali no lado esquerdo para detonar a vida do Internacional, tanto é que o Abel, quando percebeu isso, botou um lateral direito do ofício, talvez nem colocaria. Então, foi parelho o jogo, dá para dizer, foi parelho dentro de campo, dentro das quatro linhas foi parelho. Eu acho que o Internacional pagou um pouco pela inexperiência da zaga, porque aquele gol do Gabigol, aquele é um típico gol e que se tem o Cuesta ali ou o Moledo, não sai aquele gol. A defesa mal posicionada, né? Teoricamente. Mas nos dois gols eu achei a defesa mal posicionada. Exatamente. E no segundo tem o agravante da entregada do Dourado no meio-campo, né? Dourado, meio de campo, fazer o Internacional em busca do segundo gol, né? Meio que desordenadamente, acabou criando essas situações para o Flamengo. Então, não dá para dizer que o Flamengo construiu uma vitória pela sua qualidade. Sim, o Flamengo tem condições de ganhar do Internacional, sim. Mas a vitória de hoje não foi construída para... Se beneficiou das circunstâncias do jogo. Exatamente, também. Se beneficiou das circunstâncias. O Internacional fez um enfrentamento com o Flamengo à altura. Então não dá para se queixar disso. O Abel fez o que tinha que fazer, trocou as trocas que ele tinha que fazer dentro das circunstâncias. O Dourado já estava arrebentado. O Patrick já estava cansado. Quando o Patrick resolveu jogar, o Internacional quase que ganhou o jogo do Flamengo. O Patrick foi muito bem, né? Mas bem marcado também, sabe? O Yuri bem marcado, não é fácil. Agora sim, Zé, na tua avaliação aí, eu não sei se o Inter, no que teve o jogador expulso, claro, tu tinha mais uns 40 minutos de partida pela frente, mas o Abel repetiu a mesma substituição conservadora que ele fez quando teve o Wendel expulso. Ele tira o Praxedes, que dava equilíbrio ao meio-campo do Inter, para colocar o Heitor. Eu não sei se ali não caberia outra substituição ou uma improvisação do Edenilson, porque eu não tiraria o Praxedes de novo. Pois é, mas o Inter perdeu o meio-campo sem o Praxedes. É que o Ceni empurrou gente lá no lado esquerdo. Ele botou mais um atacante, né? E depois ele perdeu o Gabigol e recompôs a defesa. Aí não teve como o Inter jogar. Fábio Zé? Só deixa eu ler um comentário do Alex Paz antes que o Zé saia. Pessoal, o que o Abel está fazendo nesse time atual do Inter é digno de admiração até de gremistas. E Zé, não joga toalha esse comentário do Alex Paz. Agora Zé pode se despedir. Vou me despedindo dizendo que quinta-feira a gente vai terminar o Campeonato Brasileiro digamos assim, de cabeça erguida, né? Comemorar. Não sei porque comemorar um vice-campeonato nessas circunstâncias não dá, porque se a gente tivesse todo o cenário nos indicasse para ser vice-campeão, a gente comemoraria. Mas o cenário nos indicou para ser campeão. É verdade, tem esse fator também. Então nós não temos que comemorar. Temos que ficar felizes porque conseguimos a vaga direta na Libertadores, que temos um time promissor. O bom disso aí, Fábio e colegas, é que vai emendar. Quando você termina o ano em dezembro em alta e você começa em janeiro, fevereiro a competição, você tem 3 meses de desconcentração. Agora não vai ter o chão, pré-temporada, aquela história toda. Não vai ter desconcentração. O Internacional de hoje é o mesmo Internacional daqui 15, 20 dias, de repente, com outro treinador, mas é o mesmo ímpeto, é o mesmo grupo, sabe? Tudo é a mesma coisa. Então, eu acho que a gente está embalado. Não vai ter interrupção nisso. Então, isso nós comemoramos. Agora, o vice-campeonato, nós vamos ter que chorar. Porque nós perdemos em casa para o Sport Recife e nós perdemos hoje, diante de tudo que aconteceu hoje. Então, nós temos que chorar. Agora, a vida continua e nós vamos, quem sabe,
42 anos, quem sabe nos 42 anos, conquistar um título que, pelo menos, ninguém fez o que nós fizemos. Ninguém fez o que nós fizemos. Nós somos o único, único campeão invicto. Isso não tem Arrascaeta, não tem Gabigol, não tem Gerson, não tem Bruno Henrique, não tem Klaus, não tem não ninguém que nos tira isso. Naquela época, né, Zé? Ninguém nos tira isso. Não tinha isso VAR. Ninguém nos tira. Esse tipo, mas é o brasileiro de 79 é muito expressivo, né? O Valdomiro Vaz Franco, que aliás estava de aniversário semana passada, fez 75 anos de idade. Eu considero o Valdomiro o maior colorado de todos os tempos, né? Nós tivemos o Fernandão, o D'Alessandro, figura, mas o Valdomiro é diferente, ele é colorado mesmo, formado ali, toda uma história. O Valdomiro fala, ele diz... O Valdomiro... Teodoro. Hã? Tu tá trazendo o Zé Teodoro, viu? Não, só vou complementar rapidinho. O Valdomiro sempre fala, para complementar o Zé, que o título mais importante para ele, que o Inter teria, seria o Brasileirão Invicto de 79, porque... todos os outros podem ser alcançados, digamos assim. Campeão da América, campeão do mundo, enfim. Mas o invicto de 79 é praticamente impossível, ainda mais no formato atual de pontos corridos, né? Sim. Então é exatamente isso aí. Eu não comemoro o título de 79. Eu não comemoro. O título, para mim, é irrelevante. Para mim, é a invencibilidade que vale. Isso é ninguém isso vai conseguir. É muito então, abraço a todos vocês. Um abraço a todos vocês. E parabéns, Dudu, parabéns, Zé, pelo título de bicampeão brasileiro. 2019 e 2020. Não vou cair nessa, não. Ganhou quem tem o melhor time. Ganhou quem tem o melhor time, ganhou quem tem o melhor elenco. Boa tática, Zé. Boa tática. Então, bom título para vocês. Boa conversa. Boa tática, Zé. Boa tática. Não se aglomere. Não se aglomere. Comemore, mas não se aglomere. Não vou cair. O Zé Teodoro, só para despedir do Zé, o Zé tem nome de um lateral direito que jogou no São Paulo, o Zé Teodoro, que foi multicampeão no São Paulo e também jogou no interior paulista. Zé Isso. Teodoro era o lateral. Não, o Zé Teodoro é lenda no rádio aqui de Caxias do Sul. Hein? Esse é o fenômeno. É lenda. É o que manda. Lenda. Lenda viva, né? Ô Zé, mas lenda o compromisso viva. Agora é um serviço com nota ou sem nota? Como é que é? O teu compromisso agora é um serviço com nota ou sem nota? Não, CNPJ. CNPJ. Ah, não, então é sério o compromisso, é sério. Tá liberado, Zé. Tá liberado, então, senão a gente não ia deixar, Zé. Um abraço aí, valeu. Um abraço, valeu. Zé Renato Oliveira, qual a sua avaliação do jogo do Internacional em Flamengo? O Inter jogou muito bem. O Inter jogou muito bem, o Abel conseguiu dar padrão tático ao time colorado, o Edmilson foi um gigante no jogo, o Rodrigo Dourado numa mesma situação, e realmente a expulsão do Rodinei eu acho que foi decisiva. Desequilibrou o jogo, né? Porque o Flamengo é um Flamengo muito técnico, né? O que joga o Gerson ali na meia cancha é impressionante, o vigor físico do Gerson, e você ter menos um com um time tão qualificado como o Flamengo, realmente é difícil bastante jogar. O Internacional, ainda digo e repito, tem total condição de ser campeão brasileiro na próxima quinta-feira. Não tem nada decisivo. Jogo de hoje, o Flamengo começou em marcha lenta, não gostei do início do jogo do Flamengo, o Flamengo não amassou, entre aspas, o Internacional. Mas então, o Flamengo respeitou o Inter, isso é importante. Mas o Flamengo deveria ter mais efetividade, mais gana de decisão no início da partida. E quando tomou gol, sentiu. Depois, com o tempo, conseguiu se reequilibrar e empatou a partida num lance que a gente vê a qualidade técnica do time, né? O toque de bola, o Bruno Henrique chegando na linha de fundo, levantando a cabeça e tocando por Rascaeta, que muito inteligente, deu no contrapé do lance do goleiro, jogando lá no canto esquerdo, bem no canto. Mas eu acho que o Internacional, como o Flamengo, são realmente as duas melhores equipes nesta reta final do Campeonato Brasileiro. O Atlético Mineiro me decepcionou,
Porque se você vê as rodadas finais dos jogos de Flamengo, Internacional e Atlético Mineiro, os confrontos, o Atlético Mineiro tinha muito mais chance de chegar como campeão e perdeu pontos contra o Fluminense valiosos. No Maracanã, pontos valiosos, entendeu? Eu quando mas vi essa reta final do brasileiro... Mas o Atlético Mineiro é estranho, cara. O Atlético Mineiro é estranho, ele contrata, mas não consegue se defender, cara. É um time inconsequente, assim, vai pra frente e faz gol, mas não se importa se vai tomar. Isso vem de anos, cara. É muito estranho. O Sampaoli, de maneira bastante inteligente, vai embora, né? Porque ele viu, pá, aqui não vai dar certo, eu vou sair daqui escorraçado. Ele quebra o time e vai embora, né? Excelente. Contratou vários, pediu para contratar A, B e C, o Atlético contratou, agora ele vai embora. Não, eu vou respirar uma área europeia, vou sair daqui ele segue o barco. Não aceita o Palmeiras e a final da Libertadores é Santos e Palmeiras. Ele tem que ir embora, né? Não, vai embora. E ainda bem que o Inter não foi na conversa do Cudê, né? Que queria fazer a mesma coisa, né? Contratar a La Louca com o papo de grupo curto e tal. Teria quebrado o Inter, porque o Atlético Mineiro ainda tem investidores, né? Mas o Inter não tem esse caixa todo. O dono da MRV, atleticano doente, está construindo um estádio para o Atlético Mineiro. Tá, a MRV está enterrando dinheiro ali. Ele está construindo estádio, a MRV, o dono, que é atleticano doente, um estádio de graça para o Atlético Mineiro. Uhum. De graça. O Atlético Mineiro terá estádio próprio. Tá, vai pagar essa conta depois, hein? Vai pagar essa conta depois. Não sei, mas no momento é de graça. Não sei lá na frente o que vai acontecer, entendeu? Cara, isso nunca é legal, cara. Essas coisas assim, muito fantásticas, nunca são legais. É. 8 horas e 50 minutos, faltando 10 minutos para as 9 horas da noite. Fábio Rauch e a sua avaliação final desse jogo do Internacional sobre o Flamengo. Eu acabei analisando já na minha abertura ali, né, quando eu tentei contextualizar o impacto da perda do Rodinei, o questionamento sobre até que ponto se poderia tirar ou não o Praxedes, mas eu compactuo da avaliação dos colegas, sobretudo na largada da partida. Né, se esperava o Inter muito recuado, né, respeitando o Flamengo, não que o Inter começou agredindo, mas aquela tradicional linha de marcação em que o Inter, entre aspas, deixa a posse de bola para o adversário, ela não foi tão atrás. O Inter estabeleceu digamos assim, a segunda linha de quatro no meio, aquela linha de quatro no meio, ela se aproximava mais da linha defensiva, mas na intermediária. O Inter não se encaixotou, o Inter conseguiu compactar na sua própria intermediária, então a posse de bola do Flamengo era um pouco enganosa, porque o Flamengo batia em 50%, 60% de posse de bola, mas muito mais passes laterais. E aí o que acontece? O Flamengo se beneficia de uma cochilada na defesa ali. O Inter deixa o Flamengo chegar, o Rodinei vai tentar dar o bote, fica com medo de cometer o pênalti, o avançado do Flamengo vai com toda a liberdade e aí sobra para o De Arrascaeta também mal marcado fazer o gol. Então existe assim falhas defensivas pontuais das quais o Flamengo também se beneficiou, e taticamente o Inter vinha bem assim, o próprio Zé Teodoro colocou, o primeiro tempo se encerra com uma bola na trave do Rodinei. Então o Inter estava preparado para suas escapadas naquela linha de 4 de meio, com o Caio Vidal pela direita, o Patrick pela esquerda, e nós tínhamos ali o Edenilson e o Praxedes como gigantes, né? Porque eles faziam funções duplas, né? De marcação e digamos assim, de compactação no meio, para deixar a bola fluir, para tentar construir alguma coisa. O Yuri Alberto vinha muito bem no início da partida, com bastante velocidade. Ele até sofre o pênalti, se eu não estou enganado, né? O Yuri Alberto que é empurrado e sofre o pênalti ali para o Denilson fazer o gol. Então, aí depois da expulsão do Rodinei, as coisas se complicam muito mais. Não vou falar de novo do que eu achei da expulsão. Sim. A meu ver, foi exagerada, poderia ter sido um cartão amarelo. Porque eu fico assim, não é que ele não dá o pisão é claro, ele de fato chega solando, mas aquilo parece involuntário, parece muito mais efeito de uma postura atabalhoada na jogada do que algo intencional de chegar e pegar o jogador. Tanto que nós não observamos reclamações dos atletas do Flamengo.
ficou uma situação assim, todo mundo se surpreendeu, né, com a decisão do juiz. Aí ali é questionável até que ponto eu questiono o porquê da substituição do Praxedes. Só que assim, ó, se o Abel não adota uma postura conservadora e toma uma goleada, ele também ia ouvir, né? Então, são fatores ali que quem está com 10 num jogo dessa dimensão, se empatar com o Flamengo nessas condições seria algo heróico. Então, digamos que o Inter até perdeu de pouco para quem jogou um tempo inteiro com 10. Então é isso que eu posso avaliar da partida mesmo. Dudu Tomari, seu destaque final. O Flamengo tira três coisinhas só. Dudu, também baixa o seu volume. Oi, rapaz, baixou o volume? E agora, tá melhor? Tá um pouco baixo ainda. Eu acho que tá com o dedo em cima. Ah, agora melhorou. E agora melhorou? Alô? Alô? Sim. Vai lá. Se o Flamengo faz 4 gols em cima do Inter, faz 4 gols de diferença no Inter, o Flamengo poderia jogar a última rodada empatando com o São Paulo e o Inter ganhando do Corinthians por 1 gol de diferença, que ainda assim que o Flamengo seria campeão. Então o fato de não ter tomado 4 gols, o Abel sabia disso, porque nos critérios de desempate, nesse cenário, o Flamengo hoje 4-0, por exemplo, ou 5-1, e aí, quinta-feira, o Flamengo empata com o São Paulo e o Inter ganha do Corinthians de 1-0, o campeonato seria decidido no Gols Pro. E aí o Flamengo ia ser campeão no Gols Pro. Né? Essa é uma observação. Então, eu acho que o Abel também não tinha muita informação, ou até tinha, porque ele, eu não sei se era o tempo dele, mas aquele lateral direito que o nosso bancário colocou em campo, o João Lucas, que veio do Bangu, ele é muito fraco. Então o Inter tinha que ter tentado umas investidas em cima dele, depois que aconteceu isso. Faltou um pouquinho mais de ousadia, né? Faltou um pouquinho mais de ousadia. Mas é o que eu te falo, ele é ousado e toma uma goleada, isso aí pesa na cabeça do treinador. Podia decidir o campeonato também, né? Se fosse uma goleada. E outra coisa... Mas como torcedor eu não queria sair do Praxedes, por exemplo. Claro. Claro, e como o futebol é um esporte tão apaixonante, que o cara vai do céu ao inferno em poucos minutos. No finalzinho do primeiro tempo, o Rodinei mete uma bola na trave, e no início do segundo tempo ele é expulso. E a diretoria do Inter se precipitou, ou aquele empresário lá da soja, lá de Mato Grosso, se precipitou em rasgar 1 milhão. Porque se eles não tivessem pago, o Flamengo não ia cobrar, o Flamengo ia pagar para o Inter escalar o Rodinei. Porque a gente já bem conhece o Rodinei, né, Zé Renato? Então, o Rodinei ia ser bem-vindo no jogo de qualquer maneira. Então, acho que não precisava ter pago, não, que a gente ia deixar ele jogar, porque a gente já conhecia esse lateral. Mas acho que o Inter, o jogo foi parelho, o Inter começou dominando o Flamengo, ou seja, o Flamengo não sufocou, e acho que sim, a expulsão foi determinante. A expulsão foi determinante. Ah? Não, o recado final que eu posso... O destaque final que eu posso colocar é isso, lamentar o rigor da arbitragem, digamos assim, não precisava a expulsão, que foi determinante para o resultado da partida. Quando o árbitro influencia no resultado da partida, alguma coisa não estava certa, não é legal. Então isso é regra. Da parte do Inter, saudar o trabalho, como nós falamos, o Inter tem um trabalho consolidado que vai frutificar depois da competição. Não devemos desistir totalmente, tá? O Inter ainda tem chances de título, então enquanto tiver chances, temos que acreditar e apoiar o Inter. E também, da minha parte, em nome do consulado do Inter em Caxias do Sul, saudar todos os torcedores, a mobilização, a relação harmoniosa com a torcida do Flamengo, e também o fato das pessoas estarem atendendo ao nosso recado e reforçar isso, que independentemente de circunstância, título ou não, assistam ao jogo com máscara, evitem aglomerações. É também um fator importante, porque muitas pessoas têm utilizado o futebol para bode expiatório. Eu lembro que não queriam que voltassem as partidas sequer com porteira fechada, como se disse em público. Porque o pessoal vai se aglomerar em bares, vai se aglomerar em restaurantes ou nas próprias residências. Então, assim... além de cumprir com um protocolo de saúde e ajudar com que a curva de contágio da pandemia não aumente, também é uma forma de resguardar o próprio futebol, porque tem muitas pessoas de olho denunciando especificamente o futebol.
Então, eu acredito que eu peço isso como cônsul do Inter aqui em Caxias, mas em nome do Internacional, e acho que para todas as torcidas, vamos continuar dando exemplo. E quem ainda não se conscientizou, que se conscientize. Não aglomere, use máscara, use álcool em gel e por aí afora. E vamos continuar acreditando, né? O Colorado é sempre sofrido, é uma vida difícil, eu sempre digo, é 95% de sofrimento, e os 5% que sobram nós dividimos entre outros fatores, mas enfim, vamos continuar acreditando, o Colorado nunca desiste. Um abraço a todos, e agradecer pelo debate em alto nível aí com os colegas, claro. E sobretudo ao teu convite aí, Ivan. Muito obrigado. Zé Renato Oliveira, o seu destaque final. Destaque final é que o Internacional ainda tem chance, né? Com o Flamengo rubro-negro, apesar da vitória de hoje, o Flamengo tem muita instabilidade, como eu já falei, toma gol quase toda a partida, o São Paulo tem aspirações na última rodada, então no jogo é no Morumbi, a zaga poderá ter ainda o Gustavo Henrique, para mim falha toda a partida, então não tem nada decisivo. E o Inter, pelo futebol apresentado nessa reta final do Brasileiro, tem totais condições de ser campeão brasileiro dentro do Beira-Rio. E outra coisa, foi falado lá no início pelo Zé Teodoro sobre a taça que não foi hoje para o Maracanã, não foi porque a CBF gosta de fazer uma festa de entrega dos melhores jogadores e a taça vai e entrega nessa festa. Por isso que realmente não foi a taça de campeão brasileiro para o Inter no Maracanã hoje. Queria agradecer você, Ivan, pelo convite, pessoal do Fora do Ar aí, parabéns pelo projeto e continue aí com esse projeto que realmente a mídia alternativa é uma mídia muito importante para a construção da nossa sociedade e do nosso país. Um abraço. Aliás, a mais importante, né, a alternativa. É, obrigado, abraço Dudu, abraço Fábio aí, abraço. E eu acho que abraço, foi um debate valeu. De alto nível e a gente está à disposição, o Ivan, para contribuir futuramente mais vezes. Obrigado pela oportunidade. Posso fazer as suas palavras as minhas, e a do Fábio isso também. Isso aí. Obrigado, isso aí. Gente. Agradecer as participações de vocês, Dudu Ultramar, há muito tempo que eu não vi o Dudu, também o Fábio Rauch, e o Zé Renato Oliveira, muito obrigado por participar do Esporte do Ar, e com certeza vamos marcar um próximo encontro. 9 horas em ponto, eu quero agradecer a todos que participaram aqui do Fora do Ar, o Fora do Ar hoje especialíssimo, já que repercutimos esse jogo do Internacional diante do Flamengo, o Inter perdeu pelo placar de 2-1, bem virada, com muitas polêmicas. Lembrando Fora do Ar, que tem o apoio de Zóio Lanches, tradição e qualidade há mais de 35 anos em Caxias do Sul. Faça seu pedido pelo telefone 54-3419-6643 ou pelo entrega pelo telefone 549-9102-7075. Para doar especial neste domingo, com apoio de Feliz, curso de terapias com a terapeuta sistêmica familiar Joselene da Rosa. Entre em contato pelo telefone 549-8159-5505. Lembrando que o doar retorna amanhã às 8 horas da noite, debatendo para o esporte. E claro, todas as informações aqui de nesse pódio especialíssimo, repercutindo, claro, o Internacional e o Flamengo. Na próxima quinta-feira, o Inter enfrenta o Corinthians no Beira-Rio e o Flamengo enfrenta o São Paulo. É fora de casa, o Inter pode ser campeão ainda. Apesar que muitos torcedores colorados não estão acreditando nisso, o Inter pode ser campeão, mas agora o Flamengo está na frente da equipe colorada. Top down, assistência técnica e informática. Contamos com uma equipe com profissionais qualificados para atender a sua demanda. Entre telefone 54-3223-3369. Hoje o programa é um ar especial com uma duração de 2 horas. Por incrível que pareça, hoje tem 2 horas. Um recorde desse programa que estou nesta semana com 2 horas de duração. Lembrando, Flamengo 2, Inter 1, Corinthians e Vasco ficaram 0-0. Sport 2, Atlético Mineiro 3, Grêmio 1, Atlético Paranaense 0, Santos e Fluminense ficaram no 1-1, e o Goiás está empatando o Bragantino pelo placar de
0-0. Informando que o Flamengo é líder do Campeonato Brasileiro com 71 pontos. Em segundo, líder com 69. E o Grêmio é o sexto com 59 pontos. Na zona de rebaixamento, em 17º, Vasco com 38. 18º, Goiás com 37. 19º, Coritiba com 31. E o 20º, Botafogo com 24 pontos. Bom, 2 horas de programa. Muito obrigado. Retornamos amanhã a partir das 8 horas da noite. Aquele abraço e até mais. Tchau!